pessoal, boa noite a todos. Eu sou o Leandro Valadão. Hoje a gente está aqui com a nossa oitava edição do podcast A gente Conta. É, hoje estamos recebendo um convidado de luz que não dá entrevista para ninguém, viu? É, só pra gente aqui. Então é assim, foi uma. Não, não vou te falar, não vou falar que foi uma luta para conseguir ele aqui para poder falar com a gente, para conversar com a gente, que acertou de primeira, né? Eu já sei que alguns lugares sentaram. É, Tentaram aí convidar ele, ele não quis e tal, mas a gente a gente conseguiu. É, hoje a gente está recebendo aqui o radialista Nelsinze né, Zip Zap, faz um trabalho excepcional aí na frente da Rádio Sociedade FM desde o dia 1 do 5 de 2010, né? Oficialmente a inauguração da rádio é 1 do 5 de 2010. Então são mais de 13 anos. Esse mês fez 13 anos Número bom. no ar, né? <laughs> É isso aí. Pessoal, quero agradecer aqui os nossos patrocinadores, né? O pessoal lá do, do Santo Burger e o Paul. Está de Casa Nova, vocês já podem visitar a Casa Nova lá. Antiga Estrela Sucos, ali na esquina da Rádio. Na esquina da Praça Matriz ali. E quem quiser já pedir o seu lanche, anota aí, ó: 99207-1860. Já pede lá. O melhor lanche da cidade. E também o pessoal da RR Multimarcas com os melhores carros, melhores tarifas, melhores chance de aprovar o seu financiamento é com o pessoal da RR Multimarcas lá com o Paçoca. Então, assim, boa noite. Boa noite, Leandro Baladão. Boa noite toda a galera do podcast. Boa noite aos patrocinadores, né? que faz muito parte do Opa. evento. Boa noite aos facebookianos que nos acompanham. É um prazer enorme estar aqui. Ronaldo Gaspar está mandando uma saudação palestrina para você. Que maravilha. Hoje tem <laughs> Fla-Flu, viu, Ronaldo? <laughs> Espera para ver. <laughs> É, é. Como sempre, brincadeiras à parte. É isso aí, vamos lá. É, assim, é, eu tive. Bom, a gente está no rádio junto desde 2014, né? A primeira, a primeira vez que eu fiz um programa de rádio foi em junho de 2014. Então, mês que vem, nove anos que é a primeira vez que eu entrei na rádio para fazer um programa. Sim. É, e eu sou muito grato a você por tudo que você, tudo que eu aprendi com você, tudo que eu pude. É, vivenciar nesses nove, nove anos. Algumas coisas muito boas né, que a gente vivenciou na rádio, Sim. outras nem tanto. Umas é mais, superação, né? É superação. Umas mais complicadas, outras melhores, e, e, e por aí foi. É, assim, na minha na minha ideia de, de criar o podcast, eu sempre vi a sua luta lá diária de receber demanda das pessoas, a demanda do... Vamos falar assim, do pobre, que depende muito do serviço público, né? E abrir as portas da rádio para que essas portas fossem uma, uma arma na mão de quem tem que lutar com, com as dificuldades do, da política, né? Que, infelizmente, é, é uma realidade da nossa cidade. E, a partir disso aí, eu pensei, falando, um dia eu quero, quero criar um podcast para a gente discutir essas, essas situações. É... Essa foi a, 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 minha, a minha. Vamos falar assim. A minha. O ponto de partida foi, foi aí. Correto. Então, a partir disso aí, eu venho trocando algumas ideias, a gente está na oitava edição. É, algumas pessoas me perguntaram assim: ah, é, os entrevistados serão somente políticos? Não, não serão somente políticos. Né? A gente vai ter um juiz de direito lá de Franca que vai dar uma entrevista pra gente, a gente falar sobre direito criminal, eleitoral. É, a gente vai ter... Uma psicóloga que vai dar entrevista para a gente também. E outras pessoas da sociedade. Não é só necessariamente a questão política aqui no podcast. Vai dar oportunidade para as pessoas? Exatamente. Dá oportunidade para quem quer falar. para quem... Porque às vezes assim, ó, a gente já viu muito isso. Você vê lá, a pessoa tem uma baita de uma capacidade, sabe muito de um determinado assunto e nem sempre tem oportunidade de falar. Então, ó, uma das... das das finalidades é essa também. Principalmente aquelas pessoas que têm mais idade, que contribuíram para o desenvolvimento da nossa cidade. E às vezes são essas pessoas aí que muita gente fala assim: "Ah, tá ultrapassado, já tá velho, nada". Pessoal, a, pessoa, a sabedoria vezes, está exato, ali. Exato, a experiência vale muito mais do que qualquer outra coisa. Exato. É isso aí. Pessoal, te mandar um boa noite pro pessoal que tá ouvindo a gente, que tá assistindo lá. Ó. O Vinícius tá assistindo a gente, o Carlos Capanele né? Corsa essa você sabe essa né? A peça rara. Ah, esse meu assessor aí só me dá <laughs> dor de cabeça. É, a Raquel Miranda, o Joaninha Simão, parceirão nosso aqui também. Beto Brasil, Carlos Henrique Carro, cabeção vereador. A Camila Daniela dos Santos, Ronaldo Gaspar, a Paula Fernandes, a Cidinha Cis, Cidinha Cícero ganhou um lanche no sorteio quinta-feira passada. Que maravilha. Né? É, é, a Maíça Santos, minha parceira de trilha. Fabrício Pesponto também mandando um abraço aqui, uma boa noite pra gente. Assim, vamos lá, vamos falar um pouquinho da, das perguntas aqui. Né? Eu estou mantendo sempre o mesmo. Vamos falar assim, o mesmo. A, a mesma sequência de perguntas por convidado, tá? Então vamos falar da saúde primeiro. Que eu acho, que eu acho não, tenho certeza absoluta, que é a maior demanda que você recebe na rádio desde o dia da inauguração da rádio. Porque assim, é, para quem. Não, vamos, vamos fazer o seguinte. Conta para nós um pouquinho, pra quem não sabe, como que foi lá, desde receber a outorga da rádio até colocá-la no ar? Como é que foi esse processo? Olha, processo doloroso. Um processo difícil. Demorado? Sim, é porque a gente tem a diversidade política. Então, por exemplo, a rádio foi liberada para o município de Pedregulho em 2008. Nós só conseguimos colocar essa emissora no ar... Através do brilhante trabalho de um dos melhores advogados que tem nessa cidade, Dr. Juarez da Silva Campos, que teve que fazer uma defesa pessoal da emissora do Tribunal de Justiça, porque nós não conseguimos o alvará da prefeitura naquela ocasião. Aí foi aonde começou os trâmites, senão hoje nós estaríamos comemorando 15 anos e não 13 anos. Então nós já começamos com a rádio. Com muitos problemas. Sem Acho. falar uma palavra no ar. Sem falar uma palavra... Impedido de falar qualquer coisa no ar durante um ano e nove meses, um ano e dez meses, até que conseguia a liberação pelo Tribunal de Justiça. É isso aí. Então, assim, nessa demanda da saúde, eu, eu vi, eu vivi isso lá dentro da rádio: pessoas chegando. Não tinha remédio no um postinho, não Sim. tinha dinheiro para comprar remédio, não tinha dinheiro para. Para consulta médica, para exame médico, às vezes o médico pediu e não tinha como pagar o exame. É, dessa experiência que você tem, desses, vamos, falar, vamos falar 10 anos, Des, desses 13 anos de rádio, assim, de porta aberta de rádio, o que, que você viu na saúde nesses últimos anos e o que, que isso pode servir de experiência para evitar em futuro? Olha, acompanhando bem de perto, nesses 13 anos, nós tivemos muitas dificuldades na Santa Casa. A partir do ano de 2012 para 2013. 2013 para 2014 foi uma experiência terrível, porque o gestor da Santa Casa, não era daqui, não tinha muito conhecimento, quis implantar algumas regras, alguma estratégia dele, lá do trabalho dele, e só deu dor de cabeça. Nós só começamos a ter um pouco de alívio. Com a Santa Casa, temporário, tipo aí uns três, quatro meses, quando o seu jovem, é seu jovem, uhum. né? Que assumiu a instituição. Aí deu uma. Ficou mais leve, mas aprofundando lá para o meio da gestão, lá para 2015, aí o trem descambou com muita força. E eu vejo a saúde como prioridade para qualquer administrador. Mas, na realidade, eu. Não vejo com bons olhos a nossa saúde. Por mais que vendam que está bom, a demanda na rádio é o último patamar do ser humano para reclamar. Ele procura todas as vias que ele tem direito. Ele já chega lá no Quando ponto. ele não consegue a assistência das vias procuradas, o patamar morre na rádio. Ali não me interessa quem seja. Que lado que tá? Chegou ali, ele tem que ter solução, porque dali não vai passar. Então, o compromisso da emissora nesse fator de saúde, assistencialismo social, a gente procura manter o 100%. Embora é muito difícil, porque quando a, a denúncia chega, denúncia não, é uma reclamação, é um desabafo, porque se denunciar não resolve. Eu tenho muitas dificuldades no setor da saúde por falta de informação. Por ego inflado e acompanhar o sofrimento das pessoas. A realidade nua e crua só é vista para quem sofre. Agora, para quem administra, para quem é puxa-saco, é pelego, a saúde de Pedregulho está no céu, mil maravilhas. E eu avesso. Mas é só mandar ficar lá na porta da emissora e ver quantas reclamações tem diariamente sobre a saúde. É, e, e assim, você falando dessa questão do patamar, que a rádio é o fim da linha para quem quer reclamar. É o fim da linha. Porque é ela está que assim, que no limite ali, que não, não dá mais o que fazer, não tem onde mais correr, corre na rádio. Eu, eu vivi muito isso, eu vi lá dentro, por exemplo, eu vou dar um exemplo o é, seguinte. A pessoa chegava, muito mal na Santa Casa, era extremamente maltratado na recepção, Sim. mal atendido pelo Sim. médico. Né? Sim. Aí chegava na rádio para reclamar, reclamava, a gente falava no ar qual que era a desculpa da secretaria? A mesma de sempre. É usada até hoje, né? É a mesma de sempre. O sistema funciona. só que eu vejo assim, Leandro por exemplo, nós temos um dos melhores secretários da saúde, tecnicamente falando. Tecnicamente falando, porque o, o ser humano não consegue ser perfeito em todos. Uhum. Para mim, esse é o melhor secretário técnico. Mas em 13 anos eu tive o prazer de é, conhecer um pouco de um trabalho, porque eu acho que nessas passas, infelizmente, nesses 13 anos é sempre as pessoas erradas nas passas importantes. Por exemplo, quando colocaram o Dolfo Nogueira como secretário. Ele viveu a vida no banco, deveria ter cuidado do financeiro da prefeitura e não ser secretário de saúde. Aceitou o desafio no começo, para ele, foi difícil. Mas depois ele foi interagindo com a máquina. Você lembra, quando a gente tinha muita dor de cabeça sobre a saúde? Todo dia. Mas nunca deixou sem informação. Porque o que o Dolfo tem de ser humano, falta no secretário. Porque, veja bem, eu não tenho nada que reclamar de nada. Para mim está tudo certo. Só que quando eu vou defender alguém, eu defendo aquela pessoa como se eu estivesse me defendendo. Então não existe meio-termo. Um está certo, o outro está errado. E eu sinto muito em dizer, porque a verdade ela prevalece. Você conta ela milhares de vezes. E a mentira você não sustenta. Eu só fico revoltado é que os primeiros, estou falando dessa gestão hoje, uhum. os primeiros quatro anos de 2017 a 2021, eu nem terminava de falar, eu já tinha resposta. Certo? Você acompanhou de perto. Uhum. Hoje o prefeito não é mais candidato. Então a partir do momento que ele foi reeleito candidato, a Secretaria de Saúde distanciou da emissora. Distanciou nas campanhas que não são divulgadas. Nós tivemos aí a campanha do Carnaval. Rapaz, a AIDS está solta. Campanha da dengue. Eu fiz um desafio, mas eu não quero mais fazer desafio, porque eu sinto que o desafio é só para mim. Você tem 11 representantes com carta branca para fiscalização. Eu fiz um desafio aos 11 vereadores que apresentassem a quantidade de pessoas que são portadoras do vírus da AIDS na nossa cidade, para não ter a campanha em pleno carnaval. E as demais campanhas? Por exemplo, a cidade de hoje são várias e várias pessoas com dengue. Não tem como você esconder a dor, não tem como você esconder o sofrimento. E as pessoas têm que ficar implorando para que esteja um fumacê, para amenizar a situação. Aí eu já não consigo discordar, não consigo concordar. Porque o último fumacê, se não, vai, não me falha a memória, foi feito entre novembro e dezembro, mas nós estamos no mês de maio. Seis meses praticamente. Então, veja bem, lembro de um fato acontecido em 2018, quando eu comecei a cobrar o fumacê e tive resposta da Secretaria que fumacê tinha sido proibido pela vigilância, Falei, tá certo, se tá proibido, temos que acatar. Lei foi feita para ser cumprida e não discutida ela. Então tá certo, tá bom. Só que eles contam com o um fator errado. Eu estava no balneário de Rifanha, em veio o um carro da Sucém. <laughs> jogando fumaça pra tudo quanto é lado. E eu falei, opa, eu já estava meio zorozado, Falei, ah, parei ele. Fui pro meio da pista e falei, para aí, meu irmão, tá errado isso aí. Vocês não podem jogar fumacê aqui na porta da minha casa, não, porque esse trem está proibido. Ele falou: onde você está com essa ideia? Ele disse isso. Ele falou: onde você tirou isso? Foi o secretário de saúde Pedregulho que disse, porque lá não pode ter fumacê porque vocês proibiram. Era mentira. Então quer dizer, por que mentir? Não, não temos o remédio para jogar o fumacê. Sempre a máquina, quando vai anunciar, ou não, ou não temos, estraga. Ou não temos capacidade técnica para fazer. É, não, a máquina sempre está estragada. Aí compraram uma máquina nova. Cadê a máquina nova? Então quer dizer, olha, veja bem, eu sou crítico ferreiro? Não, eu sou defensor da população na qual eu escolhi ser. Por que, que eu falo com tanta coerência? Porque eu não sou candidato a nada. Eu não tenho interesse em ser candidato a nada. Nunca quis. No entanto, eu consegui, através do meu trabalho e da conjuntura do partido, eleger dois vereadores e pedir voto como candidato. Às vezes fala assim, ah, você é candidato de novo, voto. Por mim, que diferença faz? Eu dou o um nome para o partido. Quem sonha em ser candidato é tu, não é? Se você sonha, eu sonho com você. Eu não quero. Mas você quer, eu vou te ajudar. Eu disponibilizo meu nome para o partido e salve-se quem puder. Se eu tiver 10 votos, te ajuda a subir. Você precisa ter 900 votos para você eleger um vereador? Um vereador. Um vereador? Então quer dizer, você põe na 17 candidatos. Se você consegue alavancar 60, 70 votos. Lá na frente, na somatória, a gente faz um vereador. Foi isso que nós fizemos vezes na consertiu. época que eu era filiado ao PT. Duas vezes com certeza. Então nós conseguimos eleger o divino nessa estratégia, o divino Jesus de Araújo, uhum. que eu acredito, eu acredito, outros não precisa acreditar, que foi um dos melhores vereadores que já passou pela essa Casa de Leis. Porque quando ele foi eleito, a situação era diferente. 2008 a 2012. Aí a Câmara composta com pessoas muito da hora, mas que um só ali fazia oposição. que era o divino, e ainda teve cinco projetos aprovados, e todos eles de excelência. Aí eu me senti feliz de ver o meu companheiro que sonhava aquilo ali. E representando o partido. Representando nós lá. Exato. E o segundo foi da mesma forma. Só que de uma forma desastrosa, que eu, com 25 anos de filiação de PT, eu fui lá e desfiliei. Foi muito difícil a minha desfiliação. Mas um homem que tem caráter não sujeita ao que eu sujeitei. Jamais. Por quê? Já estava tá eleito. Vai fazer o quê? As o mãos. mandato era do... dele, Lavar não me mãos. pertencia, mas quebrou a regra imposta na eleição. Aí, meu irmão, eu larguei mão da política. Eu me decepcionei porque eu fui traído pelo pró próprio companheiro. Foi pelos inimigos? Não foi pelos inimigos. Inimigo não te trai, né? Respeito. O inimigo te respeita, mas ele te vigia de longe. Difícil é aquele que come no seu prato e te trai. Quando você toma uma facada, ela vai doer, mas ela dói dobrado quando você olha e vê quem deu. Então eu não tive uma experiência boa dentro do Partido dos Trabalhadores em Pedregulho pelas traições que eu sofri como carregador de piano. Porque eu deixava de pedir voto para mim como candidato, porque eu queria ver o sonho do meu amigo realizado. Então eu ia para o campo de batalha para pedir voto para terceiro, ao invés de eu pedir para mim. E muitas pessoas, que eu não pedi voto nenhum para mim, nunca pedi um voto. Não tem uma pessoa dessa cidade aqui que pode falar para mim: você pediu um voto para mim, não. Pedi voto para ele. E ele tinha vontade de ser, e não eu. Porque eu sei. A minha personalidade é forte. Eu não levo as coisas na brincadeira quando se trata do público. Se eu chegar a ser eleito um dia, a minha permanência na Câmara é pouca porque eu quebro no decoro. Porque se vier com palhaçada, eu estou sendo pago para fiscalizar. Não me interessa quem esteja no poder. Aí, vai chamar, aí vão colocar o nome de mim como? O vereador do Ministério Público. Não sai do MP. Eu não vou em Ministério Público me orientar o que eu devo fazer. Eu não fui eleito para buscar orientação. Eu fui eleito para fiscalizar. Não é, e outra coisa, não é papel do Ministério Público ficar orientando o vereador. A Câmara Sim. tem um advogado lá pra, justamente para isso. Aí. Pois é. Então, veja bem. Por que, que eu não, não consigo é, estar junto ao sistema? Porque o sistema da nossa cidade, todo mundo sabe como é gerido. Aqui não existe oposição. Só existe oposição nas bocas das eleições, em cima dos caminhões. Vai andar na casa, aí tem oposição. Bateu o martelo, tá eleito? Não, nós vamos trabalhar para o povo. Uma obra, irmão. Se você se propõe a ser um representante que você vai ser fiscalizador, não tem essa conversa comigo. Eu fui eleito oposição. Eu não fui eleito de situação. Então, o que o prefeito mandar, que vem de encontro da coletividade, tem meu apoio. Mas se eu tiver dúvida, eu peço vista. Se eu tiver dúvida, não me acovarde em falar meu voto você não tem nesse projeto. Embora eles não tenham coragem de fazer isso, porque você perde o voto. Como eu não dou bola em perder voto, porque eu nem o voto eu tenho, então comigo é na reta. Então eu vou e te dar de outro lugar. Então eu vou te dar um exemplo assim, bem legal. Ó. É, desses 13 anos lá da rádio, fala para mim quantas vezes você viu uma campanha efetiva contra a dengue? Um arrastão bem feito, uma, um informativo vindo da prefeitura para entrar no ar e tudo mais. Porque, ó, aqui nesse quarteirão, a minha filha tá com dengue. Sim. Lá na casa do CB tem gente com dengue. Sim. Tem mais um ali na frente com dengue, só nesse quarteirão. E cadê? Você tá vendo arrastão? Você tá vendo fumacê? Sim. <laughs> então fala quant, quantas vezes você viu essa questão? Veja Aí, bem. E quantas vezes você viu um vereador cobrar essa questão do município? Só cobra quando eu digo na rádio. Aí, faz um Aí requerimento. vira lá requerimento, aqueles negócios. Diga uma coisa, eu fui muito crítico à administração 2013, 2016. Embora eu adoro o prefeito daquela gestão, é o Zé Raimundo. Como pessoa, é uma pessoa extraordinária, maravilhosa, mas como administrador, teve falhas que não deveria ter porque ele confiava demais na turma dele. Um dia estava eu, você e ele, eu disse para ele: Zé, cuidado, que na fritada dos ovos, quem vai levar a ferra é o prefeito, é o prefeito. mandatário número um. A resposta dele para mim foi qual? Você lembra? Eu confio Confir. na minha equipe. Eu confio na minha equipe. Mesmo é. você gritando todos os dias, mas a melhor campanha é, da dengue foi feita pelo Zé Raimundo. Eu admirei ver o prefeito e a primeira-dama pegar o pesado. Na rua. Na rua. E nós a começamos Santa na Santa Cruz. Aquele arrastão, na realidade... É, teve, teve a parceria com a rádio. Teve. Porque foi nós que corremos atrás das camisetas, foi nós que corremos atrás da panfletagem, embora mastigamos e a prefeitura engoliu. Foi 2015. Mas o importante era que a ação seria feita, e naquela ocasião, nós conseguimos tirar sete caminhões de entulho num, num dia que as pessoas colocaram na rua. Nessa administração, eu já venho gritando a quatro cantos que eu até larguei mão. Porque veja bem a pior situação para um programa é não ter a resposta e, e você vai ver o ano que vem depois eu quero voltar na saúde porque eu tenho uma, uma complementação na saúde o ano que vem é ano político uhum. vai acontecer com o prefeito atual o que aconteceu com o anterior o, o ano mesmo seis meses porque veja bem o cargo comissionado ele é bom ótimo, mas quando você tem dinheiro em pasta para você ser um secretário. Infelizmente, nessas rodadas, é, a gente não vê. A gente vê transposição de verba, de pasta, para lá e para cá. Toda a sessão. Mas você não vê um secretário ter um planejamento dentro de um ano? Como que ele vai planejar se a pasta dele não tem dinheiro? A gente não vê nem a divulgação desse planejamento. Se né? você pegar ali... É, vamos falar assim, ó, aonde que está postado o site, qualquer coisa, aonde que está escrito as ações da Secretaria de Saúde que serão feitas em 2023. É. Você chegou a ver? Não, eu não vi. A gente não vê esse tipo de conduta. Eu não sei o motivo. Não sei o motivo por que não é transparente. e 2017 a 2020 a transparência era total. As respostas diária de imediato. A solução vinha na hora. Você lembra disso? mudou o sistema. Você lembra? Você lembra eu, eu acho que você vai lembrar desse dia. A gente estava na rádio, eu e você, fazendo o um programa. É, e chegou uma moça lá com a questão da marcação do exame. Que ela falou assim: Ah, eu tô com um exame aqui. Que eu cheguei na secretaria e sumiram com o meu exame, não marcaram o exame. E a gente falou disso no ar. Quanto tempo demorou pro secretário correr e ajeitar, e organizar o exame? Foi muito rápido, né? Não foi? E hoje? Hoje nem resposta dá. Mas eu não, não dou bola que dê resposta não, porque eu não tenho compromisso com a municipalidade, com o secretário, eu não tenho compromisso com o prefeito, eu não tenho compromisso com o vereador. A emissora tem compromisso é com a população vulnerável. Que mais precisa? Que mais precisa? E digo, hein, esse prefeito que aí está vai deixar o poder com excelência. Eu só espero que os postulantes a prefeito tenham um projeto que vem de encontro à coletividade. Porque é muito fácil a gente sofrer quatro anos, ninguém fiscaliza, ninguém corre, indicação e requerimento para mim não serve. Mas é atribuições? Tem que ser feito? Eu gosto mais é, é do tete a tete. Se você tem um problema na secretaria de saúde, vai lá e resolva com o secretário. Marca uma hora com ele, faz uma comissão três, quatro, cinco vereador ou vai os onze. Ah, não vou chamar ele na câmara. Ah é, as reuniões é duas vezes por mês. A pessoa está doente hoje, a pessoa quer a resolução agora. Ah, mas chama na câmara. Então eu não trabalho dessa forma. É pra Porque já, veja já. bem, eu sou o décimo segundo vereador dessa cidade sem mandato. Sem mandato. Porque o que eles não fazem eu vou atrás da informação por isso. Só que também não admito, tipo assim, por exemplo, a pessoa querer colocar a palavra na minha boca. Ali chegou, ali resolve. Se ali não resolver, ali eu chamei PTB. As pessoas têm medo de ser verdadeiro. Eu nunca denunciei ninguém. A primeira denúncia que eu ia fazer na minha vida foi eu e o sendo Gaeco, deu certo? <laughs> Deu certo, porque aquele tanto de documento deu certo? Não deu, é Era ficar... a primeira denúncia da minha vida. Vai ficar uma hora o Esse negócio assim, ó. Quem chamou o IPTV? Eu chamo. Não tem rabo preso com ninguém, não. Se não vai ouvir o povo através da emissora, que passe vergonha na televisão. A Estela te atende ainda né, na IPTV? Toda hora que eu ligar. Enquanto não me liga, vai perguntar. Mas agora eu queria voltar à saúde, Leandro. É, é uma das áreas principais do nosso município. Eu acho que é a mais. É... É. Não, não vou falar mais falha, mas é a que mais demanda cuidado é. por parte da municipalidade. Ela de muito, demanda muito cuidado, mas aí eu fico observando: nossa cidade está em franco crescimento. Né? É, quando o prefeito é jovem, ele pensa muito mais, mais rápido do que as pessoas antigas, porque mudou o sistema. Lembro quando eu mudei para cá em e final de 2001 para 2002, o prefeito era o Anis Davi Filho. Qual era a arrecadação daquela época? Não sei. Pastor. 600 mil era por anual? É. Um milhão por ano? Hoje é quase 100 milhões. Então, fico observando, na área da saúde, é posto para tudo quanto é lugar. Posto para tudo quanto é lugar. Mas a população não tem direito de reclamar. A população nunca está certa. Perante o poder, a população sempre está errada. Ah, mas como que você faz uma afirmação dessa? Convivo com isso diariamente. E veja bem, quando a pessoa vai na emissora, se identifica, deixa você sair na live, fala com você no microfone, essa pessoa está aflita, irmão. Essa pessoa não vai pôr a cara dela. Para contar uma anedota, ela se sentiu o quê? Ela não foi ouvida por ninguém. Não deram a chance dela de ser ouvida, né? É, não deram chance. Agora você tem lá, Jardim América. Breve, breve. Nós teremos um posto de saúde Jardim América. Santa Terezinha, tá lá o posto pronto, vai ter que inaugurar. Você tem o Oswaldo Silva. Logo, logo, Então o Guanabara. Logo, logo, vai ter a segunda parte do Jardim América. Então, você vai colocando posto. Mas dizem que é lei. Eu não vou discutir lei. É para quem entende dela. Então, diz que é lei, que cada bairro implantado tem que ter seu posto de saúde. Mas espera aí. O que, que adianta você pôr seu posto de saúde, fazer aquele concurso, colocar os concursados, aí pediatra. Quarta-feira, hein? Uma vez por semana. Consulta. Dez por dia, hein? Olha aí, irmão. Posto tô... pra tudo quanto mas é Você lugar. vai ter hora e dia pra ficar doente? Hora e dia pra ficar doente. Tom. Eu só conheço uma pessoa que tinha hora e dia para ficar doente. Pois é. Você Não, mas conhece? eu agora também. Mas agora também eu tô, eu tô ligeiro. Agora eu já sei o dia que eu vou ficar doente, mano. Eu vou ficar doente dia 12 de agosto. Pronto, aí a data. Então, dia 12 de agosto. Não, a pessoa precisa do, do, do atendimento agora. Questão dos remédios. Tá vindo de Paraupebas. Eles falam, mas por que você fala tanto de Paraupebas? Porque é muito longe. Porque entre Pedregulho e qualquer cidade do país, a mais longínqua é lá, Paraupebas. É muito então longe. tá vindo de lá porque é muito longe quatro mil e tantos quilômetros. Muito longe. eu faço essas brincadeiras só para descontrair, mas é uma brincadeira falando a verdade, para ver se o sistema se envergonha. Para ver se o sistema se envergonha. Porque veja bem, cara, a pessoa com pouca grana. Doente já não é fácil ficar. Mas aí eu observo assim, ó, você vai lá na, no médico. É difícil você chegar no médico. Você sai de lá sem é um pedido de é uma receita de remédio. Tem que sair. Aí tem os remédios controlados. Quem usa eles? O rico vai e compra, tem poder aquisitivo. Compra até a farmácia. É, compra é, compra o que quiser. Agora a pessoa que vive de salário mínimo, ela depende daquele remédio. Quando a pessoa vai no postinho, ah, não tem um remédio. Tá sempre a mesma conversa. Tá aguardando a licitação. Mas espera aí, velho. Todo mundo dessa cidade usa esse remédio controlado? Tem pessoas que não pode ficar sem o remédio do coração. Falta. Tem pessoas que não pode ficar sem o remédio da pressão. Falta. Falta. Aí nós entramos naquela roubada que eu montei a farmácia. Quase fui preso, cara. Eu montei uma farmácia, mas eu não bebo nem remédio. Eu não bebo remédio. Eu montei uma farmácia pensando que a ah, toda pessoa que morre... porque quê? Estava cansado. E o bocô aqui que ficava pegando. eu é sei, que ficava adotando. A pessoa é, ia no, na rede, não, não tenho remédio. Licitação. Ficou seis meses na licitação. Aí eu, eu acordei um dia, né? Aí falei, poxa, mano, todo mundo que morre deve remédio. Eles vão jogar fora. Eles poderiam me dar esses remédios? Que aí, velho, eu dou os remédios. Quer dizer, eu fiz isso, mas eu não, é não sou. Simples. Eu não sou farmacêutico, não tem nada a ver com Aliás, nem estudo eu tenho. É, então tá, beleza. Denúncia ferveu. Mas veja bem, a hora que eu abri a boca e falei, olha. Vocês não jogam o remédio fora, do para rádio, tem outras pessoas precisando. Numa semana, quantas caixas de remédio dá segurando? Nossa, acabam 600 aquela rádio. Todas elas, catalogada, fotografada, né? Se foi trabalho seu, montadinho. E eu ficava feliz quando a pessoa chegava com a receita. É, farmacêutico, falou, oh, gente boa, <laughs> beleza. Você tem esse remédio? Ah, o médico prescreveu só dois, hein? Mas você não tem mais? Eu tenho 10 caixas, mas tá, aqui está escrito 2. Eu não vou te dar mais do que está escrito. Me dá seu RG aí, mas não marcava o RG. Só que eu não sabia que tem remédio que eles carimbam e retém a receita. É? Eu não ia fazer isso, né, Vanda? Eu não ia fazer isso. Fui salvo pelo milagre, né? Mas nós tocamos nossa farmácia seis meses. Com, mas tocou, mas ajuda muita gente, viu? Que isso, é? era a fila. Eu ficava que... feliz quando eu olhava lá assim, ó, tem sete pessoas lá te esperando o remédio, falei, é hoje, farmacêutico, e com da na cadeia. <laughs> Fui salvo pela médica, né? Foi. Que ela me ligou e perguntou. Nelson, então, assim, é, tudo bem? Falei, tudo bem. Você tem remédio aí? Eu falei, vou ganhar mais. Já tá doidinho querendo ganhar o remédio. Eu falei, vou ganhar mais remédio? Ela falou, vai, a polícia está indo te prender. Eu falei, como assim? A falou, te denunciar. Para espanto, né? Pra espanto, te denunciar. Falei, beleza, me denunciaram. Ela falou, corre zip-zap. tem pouco tempo. O que eu fiz de remédio? Joguei na traseira do carro e fugi lá para a rifane com os remédios. Fiquei uns três dias escondido. Falei, vai prender outro. Não me pegaram. Fizeram a cobardia. Vieram para me prender. Mas não deixaram passar batido. Aí foi no centro espírita e fechou a farmacinha do centro espírita. Lembra disso? Para aproveitar a viagem. aproveitar a viagem. Porque o alvo era o zip-zap. Eu ia ser preso e eu ia rindo. Você sabe por quê, cara? Tanto de remédio que eu dei, tanta de pessoa que eu ajudei, eu não incomodava de ficar um dia agora trancafiado. Aí agora eu vou te incomodava. fazer uma pergunta. Ó. A rádio é um, é um sistema de, de poder muito forte. Por quê? Se você pegou lá naquela época, só com o poder da voz, pediu remédio para quem precisava, e isso chegou até a rádio, como com a prefeitura, com o poder que tem, o dinheiro que tem, não consegue fazer isso? Será que é incompetência? Eu não consigo entender. É ego? É ego? Quer dizer, o tanto de funcionário que a rede tem, tanto de diretor de saúde espalhado pelos bairros. Se você tem um médico da estratégia da família, esse tá diretor que vai às casas, qual o motivo de você estar tá naquela residência e perguntar para a pessoa: você tem remédio aí que você não está usando mais? Está intacto aí? a é. gente. O, o, o agente comunitário de saúde ele tem o controle de quem recebe o remédio controlado. Sim. Ele sabe quem tem aquele remédio, quem está utilizando, às vezes a pessoa falece, tem remédio sobrando. Uma dificuldade teve que Teve uma eu lei aprovada. Bem. Teve uma lei aprovada aqui para um vereador. Essa lei é do Fabrício, eu acho. Eu acredito. Eu acho que, que não é, eu, eu acho que sim, eu acho que é do Fabrício. Para recolher esses remédios e a farmácia redistribuir. Mas a gente não vê nenhuma ação. Nem uma propagandinha, nem uma fotinha lá no Facebook, Instagram. Você da sabe que eu poderia, pegando esse gancho, é, fazer o que tu tá dizendo? Voltar a recolher o remédio. E levar, eu mesmo. Se eu pedir amanhã no rádio, tenho absoluta certeza. Pode juntar a Pode esperar que eu vou juntar muito remédio. Mas hoje eu não confio mais no homem. Porque, veja bem, quando nós fizemos a doação para a secretaria. Existia dentro de um banheiro da secretaria mais de mil caixas de remédio vencida. E quando nós levamos aquele tanto de remédio para a farmácia popular, o que, é que eles alegaram do nosso remédio? Que não podia reutilizar. Que não podia porque estava vencido. Exato. E não estava. Claro que não, não a gente não tinha tava. catalogado tudo. Uhum. Então veja bem por que eu não tomo essa atitude hoje. Porque eu não quero ser preso. Então, como eu não confio mais no homem, porque idiota é o homem que confia no homem. Então, não confio mais no homem e não vou colocar o meu na reta, porque eles têm capacidade de me pôr na jaula. Por questões políticas. Porque eu gosto de falar. Então, eu gosto de falar e eu só falo o que acontece. Porque, para mim, a verdade ela não muda. Então, se a gente fizer um parâmetro assim, ó, você quer ver? Deixa eu fazer um parâmetro. Vamos pegar as últimas três gestões. de seu Polo, Zezinho do Galego e de Dirceu Polo Filho. Você pega as três últimas gestões aí. De 2008 até 2023. São 15 anos e três prefeitos. Os problemas de saúde são os mesmos. Os mesmos. Será que não conseguiram até hoje? Ó? Porque só. Faltava remédio? Falta remédio. Faltava exame? Falta exame. Faltava médico? Falta médico. Onde que está o erro? Não, não dá, pra, porque você tem 15 anos de experiência, 15 anos, três cabeças diferentes, e não consegue acabar com o erro? <laughs> onde, de onde que está? Será que, que, por exemplo, pessoal, se você pegar a secretaria de saúde, vamos falar lá. É, eu, eu não vou saber lembrar quem foram os últimos secretários do, da época do Dirceu. Mas se você pegar o do Zezinho, o fim por mais humano que ele fosse, por mais boa vontade que ele tivesse, ele não era técnico na área. Não. O Daniel é extremamente técnico na tem. área. A questão é a questão humana. Eu falo assim: será que ninguém enxerga o problema de fato? Você vê lá na Santa Luzia, toda hora um fala: não tem médico na Santa Luzia, não tem médico na Santa Luzia. Ah, mas será eu que você... o povo está mentindo? Mas peraí. Será que eu... o povo está mentindo? Não, de forma alguma. De forma alguma o povo está mentindo. Aí eu pergunto para você assim: por que, que so some tanto documento da secretaria? <laughs> Porque não existe um Pedir sistema de exame. <laughs> eu tenho uma mágoa muito grande. Dessa secretaria. Isso eu não tenho como negar. Mas não tenho ódio, não tenho rancor, cada um, cada um. Eu só acho o seguinte: é, quando um ser humano é, menospreza o outro, ele se mostra que ele é menor do que aquele que foi menosprezado. Por quê? Por exemplo, eu estou eu com um problema. Isso é um problema. Isso é um problema, mas não é meu o problema. E esse problema se arrasta durante 2018 para 2023 cinco anos não 2017 é 2017 em relação olha para você ver que absurdo isso para mim é um negócio que me traz uma contrariedade muito grande tem um, um amigo nosso ele teve um acidente de moto e ele perdeu uma das pernas quando eu fiquei sabendo da dificuldade, via a dificuldade, eu estive na casa dele. Me relatou os documentos e tudo. Foi para ele, eu vou atrás do prefeito, eu vou tentar te ajudar. Quando eu cheguei no gabinete do Dirceuzinho, fui sem avisar. Cheguei lá, o prefeito está aí e está. Gostaria de falar com ele. Ah, acho que ele não vai poder te atender agora, não. Não tem problema, não, vou esperar. Falei ok, para ele, pô, dele atende. É? Fiquei lá esperando, ele estava atendendo outra pessoa. Quando ele me atendeu, que eu conversei com ele, mostrei os documentos para ele. Ele perguntou para mim: Zipim, você sabe quanto custa? Eu fui: eu não sei, não. Mas agora mesmo eu já desculpo. Ele pegou o telefone na minha frente, ligou para o secretário. Só duas pessoas podem me desmentir: ou o prefeito ou o secretário. Ele ligou para o secretário e falou: Ó, oh, o Zipim vai levar uns documentos aí a respeito de uma prótese. Pode comprar a prótese. Rapaz, aquilo ali para mim era a mesma coisa se eu tivesse ganhado na loto. Por quê? Porque ia melhorar a vida de quem usava a prótese. Objetivo alcançado. Objetivo alcançado. Saí de dentro do gabinete do prefeito, parecia que eu tinha ganhado na Mega Sena. E fui direto na casa dele. Falei, aí, tudo certo. Logo, logo tu vai estar tá beleza com a perna. Tá bom. Mas eu não vi a pessoa mais. A pessoa foi na secretaria, aí o secretário queria que. Fizesse a medida na perna na Santa Casa? Como assim? Tem que fazer a medida da perna? Onde é faz a prótese? Porque se tiver um ajuste de um centímetro, um milímetro, vai dar diferença. Então é lá que se faz. Mas eu achei que tinha dado tudo certo. Aí vem a eleição de 2020. Isso foi 2018. Já tinha passado dois anos. Vem a eleição de 2020, aí pronto, encontrei o cidadão. Ah, mas na hora que eu vi ele, eu falei, ah, mano, o cara tá da hora, velho. Perna nova. Falei, aí, parceirão, beleza, irmão? E essa perna nova aí? Ele torceu assim e falou, que perna nova? Você Falei, não deu certo? Ele disse, não, não deu certo, não. Falei, não é possível. Não é possível. Vai dar certo. Falei com o prefeito de novo. O prefeito assustou, mas não comprou isso ainda? Falei, ah, pelo jeito seu secretário de respeito, não, irmão. Beleza. Só que eu não contentei com isso. Eu esperei mais. Quando foi agora aí, princípio aí, no final do ano, desse ano, você vê, cara, que descaso. 2018 para 2023. Cinco anos. Cinco anos. Aí eu, não, eu perdi o foco, perdi a paciência, perdi o respeito e perdi a noção. Abri aquele microfone e disse, e vou repetir aqui, porque não, comigo não tem isso. Fui claro. Falei, secretário, cadê a perna do rapaz? Você tem duas, né? Eu tenho duas, o prefeito tem duas, mas ele está precisando da prótese. Quem sabe, né? Qualquer um de nós perde uma, né? Aí fica igual ele. Velho. Não deu bola. Aí pronto, mano. Conversa pesada. Não, não é conversa pesada. Cinco anos de espera? Cinco anos de espera. É onde eu falo que falta o lado humano. Falta o lado humano. Eu não, falta, sabe o quê? Falta se colocar no lugar da pessoa. Não tem. A empatia para esse povo não dá. Aí beleza, vamos nessa, né? Aí falei esses negócios aí. Aí pra mim, a felicidade, mês passado, aí, vai ter mais, né? Final de abril. Ele foi lá na emissora, que ele estava indo na secretaria, chamaram ele lá, aí já ligaram na empresa. Aí ele disse assim para mim: Você pisar, Pedro, mandar o projeto para a Câmara. Eu falei, mas é natural, a Câmara tem que aprovar. Né? Porque está fazendo a doação do Aprodes, a Câmara tem que aprovar. Isso é natural. Mas isso deveria ter sido feito em 2018 e não em 2023. Porque cinco anos, quanto tempo esse cidadão sofreu e a qualidade de vida dele a qualidade de vida dele a hora que ele pegar a perna vai mudar Meu então Deus. na saúde eu sinto essa dificuldade e sinto a dificuldade também da falta dos médicos muitas vezes por exemplo esse assim, ano esse ano eu distanciei do prefeito faz que faz muito tempo aí eu conversei com ele um dia aí depois você vai perguntar das casas populares eu, eu levo nessa ideia mas eu distanciei do prefeito porque a prefeitura os comandados do prefeito Acha que não respeita a comunicação, aí eles perdem para mim. Aí eles perdem para mim. Então o que, que eu fiz? O prefeito tá no poder, mas ele teve o apoio do cidadão que é radialista. Para ele estar no poder. Cidadão que é radialista, apoiou ele. Então, se eles estão aí eleito, teve a minha participação. Por que a falta de respeito? Porque ele não pode ser mais reeleito. Então, vai acontecer com o prefeito atual o que aconteceu com o Zé Raimundo. Quando chegar o ano que vem, eles começa a abandonar. Aí eles começa a pular. Aí eles vão procurar os objetivos de se manter no poder. Ah, precisa do trampolim, né? É. Só que aí não leva vantagem comigo. Por que, que não leva vantagem comigo? Porque eu só apoio a parte vulnerável. Que aí difícil. não vai levar vantagem comigo, entende? Viemos numa Covid poderia ter sido com excelência. Nós perdemos aí quarenta e tantas pessoas pela Covid. A Covid, o mal necessário que nós atravessamos. Se eu falar para você que Pedregulho é, atravessou com maestria, não direi isso. Não direi isso. Por que, que eu não direi isso? Ah, mas o. Primeiro, a mentira tem a perna curta. Vou perguntar aqui no seu podcast ao secretário de saúde. Foi prometido no começo da pandemia que o funcionário nos seus trabalhos teria lá uma bonificação de 400 reais. Pagaram? As barreiras foram colocadas de tanto gritar na rádio. Isso é ponto. Às vezes eu ficava observando, por exemplo, qual que foi o gasto do Covid nessa cidade? Foi caro. Foi dinheiro, hein? Tivemos também a resistência por parte das pessoas que, por idolatria a outras ideias, resolveram fazer o boicote. Não uso máscara, não uso aquilo. É, então, eu não vazia. vou respeitar o decreto, meu irmão. Estava todo mundo na berlinda. Todo mundo Qualquer um né? poderia morrer pelo Covid. E, no entanto, nós perdemos muitas pessoas que poderia ter sido evitado, mas faltou a colaboração. Da população. É, infelizmente, eu ainda vejo que a gente vai passar muitos e muitos anos até que alguém ponha a mão na consciência e faça essa saúde funcionar. Porque só, não, dinheiro não falta, profissional não falta, acho que só falta gestão, só isso que falta. Essa cidade é muito rica. As pessoas viram falar assim: que a cidade é muito rica, nossa cidade é rica, Léo. Ah, pega pega outras cidades aí do, do patamar de Pedregulho e vê quanto que tem de orçamento. O ele tem muito mais, tem muito dinheiro para trabalhar. Eu, eu não tenho o um número exato, mas acredito Você sabe eu, o que está mais... entre 80 e 100 milhões por Você ano. Você sabe o que, que mais me dá raiva quando um, um, um cargo em comissão fala assim, ó, gestão boa que tem dinheiro sobrando em caixa. Mas te não tem médico no posto. Mas não tem médico no posto. E prefeitura foi feita para dar lucro? Não. A prefeitura é empresa privada que tem que dar lucro? Não. Não é, né? mas então, dinheiro a prefeitura tem que gastar com o povo tem que gastar com o povo mas a prefeitura com maestria cuidou muito bem do nosso dinheiro não, Hoje... uma, uma das coisas que você tem que falar que a gente precisa falar sobre a gestão do Júlio é que a, a organização financeira dele é excelente na uhum. realidade ele chegou chegando excelente. com muita explosão né? pegou uma prefeitura com um mês de salário de 500 funcionários atrasado Teve que entrar janeiro aguentando essa possibilidade, sem grana para nada, porque você lembra o Estado uhum. que foi pego. Estava feio. tava feio. Então, eu acho que o gestor público, a responsabilidade com o dinheiro do povo, ela tem que ser eficaz. Agora você ter muito dinheiro em caixa e permitir. E o serviço que... público não funciona. E o serviço público. Não, funciona a meia boca. Mal se dá conta de fazer o arroz com feijão, é Obrigação. porque senão não teria as reclamações na área pendente, que é a saúde. Por que, que a educação não gera conflito? Está sendo bem tocado. Quantas escolas tem? Qual o público das escolas? Bom, os professores pedregulhenses aí, quem cuida da, da educação, tem algumas coisas para ajustar, mas ali eu dou excelência. A manutenção. Por mais que a gente critique, eles tentam fazer o que pode. Só que aí eu vejo muitas mazelas no fazer o que pode. Por exemplo, se você solicitar uma máquina para ir ali no taquari, uma máquina pesada, para ir ali no taquari, na minha visão, ela deveria ir em cima da prancha. Claro. A maioria das vezes vai se tocando ela. Errado, porque ela não foi feita para andar no asfalto, o pneu. Ela não foi feita para andar no asfalto, ela não passa aí de 20, 30 km por hora. Aí o cidadão sai do pátio com ela às 7 horas da manhã, chega no destino às 9. Faz ali um mexido ali, aí 10h30 tem que vazar porque tem que almoçar. E quando é 5 horas da tarde que é hora de picar o cartão, se ele está no taquarite e tem que trazer a máquina embora, 3 horas sai do serviço e volta. Então se você somar a hora trabalhada é muito pouco. É aquém do que deseja. Por falta de logística. Por falta de logística. Então, essas cobranças eu vejo com naturalidade, é, mas que tem que ter ajuste. E eu fico observando muito assim, né? Eu adoro esse negócio, é comigo mesmo. Eu fico observando assim, a pessoa intitula e bate no peito. É, eu amo Pedregulho. Quanto pior, melhor, porque lá na frente eu tenho a solução. E eu já não consigo entender assim. Tem gente, tem gente que já está vendendo a solução para 2025. Já gente. venderam? Já, vende. já venderam a solução. Só que o problema é que ninguém quer falar dele. Aí, veja bem, cara, eu fico observando assim, né? A população participa muito pouco. Por idolatria. Por medo? Por idolatria. Isso não é bicho de sete cabeças, irmão. Quantas reuniões nós participamos? que hoje eles não convida mais, né? Ah, eu tive tipo uma. Você era... sabe que a gente chega lá. Então, não nós não agenda de tanto convite que tinha. É, não... <laughs> é, pararam, né? Isso é confuso. Aí chega aqui. Não, é porque é o seguinte, meu irmão. Você vai numa reunião importante, tipo, a da saúde. Eles não me convidam na saúde. Sabe Porque por quê? eles não querem ouvir o que eu vou dizer. Exato, sabe por quê? Porque assim, ó, quem eles convidam não vai levantar o bracinho assim, no meio da agenda, falando, eu discordo sei aí que você tá falando. Não é assim, não. Por que ele quer escutar isso? Você não vai querer escutar Eu isso. discordo na hora. Não dá <laughs> nem tempo de piscar, para discordar. Quantas reuniões a gente foi que a gente primeiro... Primeiro dois, Mané que levantava o braço para discordar. Você lembra a primeira reunião que nós participamos? Foi a reunião da Santa Casa. Você viu o que, que aconteceu com aquele médico que ganhava 50 mil aqui. E todo mundo tem medo, mas eu não tô aqui pra ter medo. Eu tô aqui para mostrar o que é real. Estava lá só autarquia, né? Se <laughs> caísse uma agulha do teto, plim, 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 plim. você acompanharia ela bater no chão e fazer o barulho. É? Porque tá todo mundo ali, puxando sardinha. Não me puxando... toque, não me rende. O erro foi cutucar a onça cavala curta no momento errado. Porque, veja bem, eu não fui lá para causar tumulto. Mas eu tinha o alerite do médico no bolso. E eu não compreendia, num mês de 30 dias, receber 31 dias trabalhado... Não namorar, não dormir, fui co... 50 pau. Não, não tem vida. Né? Você viu que a hora que eu disse, não há possibilidade um médico numa cidade de 15 mil ganhar 50 mil, todo mundo ficou espantado. E eu com o rolerite no bolso. <laughs> né? Aí o que, que provocou aquela situação? Quando a secretária nomeada disse assim: Ah, pensa, oh, a hora que você for falar alguma coisa lá na rádio da saúde, primeiro você fala comigo, foi opa, não trabalha dessa forma, não. Se chegar lá é porque vocês não deram conta. Foi assim que começou, Exato. até eu derrubar o médico lá. 2017 foi isso. Então eu lembro de uma parada, né? As pessoas. É, eu também tinha esse, assim, eu também falava. Ixi, o Dirceu Polo, o pai, é perseguidor. É, eu também falava, né? Mas aí eu fui entender, de, depois, né? Fui, fiquei, falei muitos anos isso. Aí naquele dia na sala da casa eu olhei e foi pra ele, né? Esqueci, eu achei que ele era o prefeito. Ei, doutor, eles falam que o senhor é perseguidor, o senhor vai perder pra mim, que eu tava com o olerite no bolso. Aí, na hora que eu mostrei o olerite, você viu o que aconteceu, né? Então, meu irmão, não funciona desse jeito. Eu, na realidade, na hora que eles. É... A cidade sabe, né? Eu não tô aqui para explicar nada para ninguém. Porque é pra confusão mesmo. Mas quem tem que explicar é, quem é tem que você É Se eu vou defender você, como é que eu vou explicar a sua defesa? Só seu advogado, hum. normal. Eu, eu vou defender você na tese do que você precisa. Aí, velho, como assim? É complicado. Entende? <laughs> tá certo. Vamos, é, deixa eu mandar um abraço pro pessoal que tá assistindo a gente aqui, ó. Quem tá vendo aqui a gente aqui agora, é Demir Fermeiro tá mandando boa noite para nós dois. Boa noite, Demir. Danilim Mancini. O Elton Barril, DJ Barril. Cleusi, o Léo Moraes. É, Luiz Paulo, tá vendo a gente? Tá vendo? Luiz Paulo é o nosso, nosso mestre do Santo Burger, tá lá. Ah, do Santo Burger. Fazendo os melhores lanches da cidade. É, Dona Leila Antônio, né? Mãe, mãe do Barril. A Renata Ventura, Jorge da Butina, de Almeida, Luizinho Ventura, Aline Cardoso. A Marília Gabriela tá te mandando boa noite. Boa noite, Marília. A doutora Vanessa Guilherme mandando boa noite pra gente também. É, Giovana Ferreira, Luciane Chagas, a Maria do Carmo, a Dalva Santiago, Adriano Garcia mandando boa noite pra gente. Diego Ventura, a Dani Oliveira o Ricardo Martins. Ricardo Martins é o um Ricardo da, da. Da Chocodri. Não, Ricardo da. Ricardo Martins. Da... Ah, é o, das máquinas, o das né? máquinas. É o é um homem que conseguiu. Agora adaptar, ele está me mandando né? o cronograma é? de trabalho. É, é Agora eu estou acompanhando o trabalho dele de perto. É isso aí. Vamos passar para um, outro tema aqui. Que eu acho que é um, um, um tema complicadíssimo, que é a questão da segurança, né? É... A gente. Lembra quando a gente participava daquele, daquela reunião é, com, com o comandante da PM? O comandante da PM vinha lá de França e Sim. tal. Sim. Acabou, né? Acabou. Não tem mais, né? Acabou. Falta. falta eu acho que falta um, uma pessoa para poder organizar isso. Porque assim, ó. Se você falar assim para mim, acho que todos os convidados falaram essa questão: ah, Pedregulho diminuiu a questão de policial tudo por falta de, de estatística de crime. E, e recorrentemente a gente tá vendo aumento de crime. Será Sim. que ninguém tá fazendo ocorrência? Será que é uma política dos governos do PSDB que vieram aí no governo do Estado para diminuir mesmo as polícias com estatística, sem estatística? Vamos cortar gasto. Ou será que falta um pouquinho de engajamento junto do poder público municipal e população? Olha, eu acredito que a área da segurança... Eu vou começar para segurança quando eu cheguei a Pedregulho. Nós tínhamos a base da Polícia Militar, não me recordo bem se era 23 ou 24 soldados militares. Nós tinha a ronda escolar que passava em volta das escolas todos os dias. O carrinho de ronda escolar. É, tinha umas blazer, tinha uns carangos, tinha polícia. Nós tínhamos a cadeia na, na rua central aqui, onde nós tínhamos lá uns 15, 16 policiais civis. Então, de 2001 para cá, com o poderio do crime organizado em 2006, que atacou o Estado, a nossa cadeia aqui chegava a brigar, tipo lá, 30, 40 presos. Eu fui observando com o passar do tempo o desmantelamento da segurança em Pedregulho. E quantas reuniões da Câmara você viu alguém preocupado lá nas indicações de requerimento? Quantas é, reuniões para falar sobre da segurança nós tivemos? Aí vamos dividir a culpa: a culpa é do poder público, é do Estado e a culpa também é do povo. Veja bem: quando tinha aquelas reuniões que vinham os coronéis de São Paulo, as personalidades diferentes. É, das polícias, era eu, você, o Ring Star, o João do Zero Grau. E de vez em quando, um, dois, três vereadores. Chegou, né? chegou ao ponto do comandante da PM fala, olhar para a gente e falar assim: seis de novo? Nós de novo. E toda vez perguntando, até o Ring Star perguntava, né? Aí a população não participa. Tem os roubos. Hoje, é como que tá as coisas para nós? Delegacia, aqui é difícil fazer um boletim de ocorrência. Agora nesse horário, se tiver algum crime, nós vamos ficar sem segurança, porque a viatura tem que deslocar para a Franca para levar lá na CPJ para fazer o boletim, prender a pessoa e leva-se quantas horas nesse movimento? Quatro, se, cinco horas. Se sai agora, chega mais cedo. Aí a cidade fica vulnerável. É, ela fica vulnerável, mas a gente tem de contrapartida a guarda civil municipal para dar um apoio. Só que a viatura são poucos policiais. Aí o comandante sai lá, do destacamento sai lá de São Paulo, vem aqui na reunião, está lá, o soldado tem que ir, né? O patrão está lá, o funcionário vai. E vai quatro, cinco pessoas. Peraí então, a cidade não está faltando segurança. A cidade não tem boletim de ocorrência, rouba a sua casa. Ah, não adianta eu fazer boletim de ocorrência, não resolve nada. Tá fora da estatística. Então, quando chega no final do mês que a segurança pública pede a prestação de conta da polícia militar, se nós tem 100 roubos, mas só tem 20 notificados, como é que é isso? Então, você não tem crescente. E eu vejo que no futuro, da forma que, na realidade, né, o PSDB deu uma arrebentada na segurança desse Estado: educação na segurança. Educação na segurança. Transporte. Na segurança. É, mas isso é questões é políticas, né? Eu vejo que num futuro próximo, as prefeituras vão acabar abraçando a segurança de cada cidade, no fortalecimento da Guarda Civil e armando ela. Porque a Guarda Civil Metropolitana em São Paulo é uma polícia armada. Ribeirão Preto. Ribeirão Preto Frango. é uma polícia armada. Então, logo, logo, mais aí cinco, seis, sete anos, porque o administrador, Leandro, as pessoas falam assim: ah, mas o futuro a Deus pertence. Exato, da nossa vida pessoal. Para político, o futuro faz parte. Por exemplo, aí ó, você é, vai fazer um projeto, Casa Popular, um exemplo. Se consegue as casas populares agora, leva quatro, três, quatro anos para fazer ela. No mínimo. No mínimo. Sem andar Então, se o político não projeta o futuro da sua nação, como é que é que fica? Na política, na administração, você não pode viver o dia de hoje. Senão você não projeta o futuro. Aí eu vejo que falta a projeção do futuro. Eu acho que falta falta pensar um pouquinho no. no é, nem, nem um futuro tão longe assim. Pode ser um futuro até próximo, porque vamos, vamos pensar num futuro próximo na questão de segurança pública, né? É, se eu não estiver enganado, a gente teve a inauguração das câmeras em 2018, correto? Poucas, Poucas câmeras. Então Sim. passou. Mas foi bom, foi tá, uma aquisição não. boa. Mas eu vou chegar lá, mas passou 18, 19, 20, 21, 22, 23. Sim. Por que, que não teve mais? Cara? Igual você vê. <laughs> Será que não planejaram e fala assim: ó, 18 a gente inaugura com tanto, 19 a gente coloca mais tanto, 20 a gente coloca. Por que? É, que não... Porque o preço lá em 2018 não é o preço praticado hoje. Claro a tecnologia avançou demais, é. então ficou mais fácil. Mas você vê, ó. Eles não se preocupam com a segurança. Porque se eles se preocupassem com a segurança, a gente tinha atividade delegada. Nós somos sabedores que o efetivo policial em Pedregulho é curto, é pequeno. Mas você tem a variante da atividade delegada. Lá em Rifaina tem atividade delegada. Patrocínio Paulista Buritizar tem. Buritizal tem. Buritizal tem. E nós não temos. Aí, meu irmão, se tem. Ó, olha, quantos policiais militares que são aposentados, ou mesmo que está na ativa, poderia estar tá prestando atividade delegada? Essa atividade delegada, ela não começou hoje. Eu lembro quando o tenente aí eu participava do programa com a gente, ele falava: a atividade delegada é um negócio excelente para a cidade, reforça a segurança. Então, se eles preocupassem com dinheiro em caixa, hoje nós teríamos atividade delegada e reforçava a segurança. Aí veio os problemas da escola, está vendo? É um, é, depois da, da Covid, vai aparecer coisas diferentes. O administrador tem que pensar quando imaginaríamos que nós teríamos que ter segurança na escola, irmão. Igual um presídio. Estar trancado, com segurança Como? na porta. Mas vivemos a realidade hoje. Então, quando você diz assim, a, a segurança, eles não têm interesse. Porque se tivesse pensando na segurança, vão falar de mim? Dane-se, vá falar o que quiser. Se tivesse pensando... Atividade delegada nesse município teria sido instalada há 3, 4 anos atrás. Concordo com você plenamente. Você entende? F Falta poucas, essa... poucas câmeras, pouca polícia, o sistema está aí e ninguém corre em volta dele. Precisava Sim. ter atividade delegada. Precisava mesmo. assim e se você for ver, né? Eu estava assistindo uma entrevista ontem de um. ontem não, ontem, domingo, de um delegado de São Paulo. E falou assim: Ah, pessoal. É, precisa colocar a câmera na porta de casa, colocar isso, colocar aquilo. Fala, mas espera um pouquinho. Você vai ter que fazer um investimento privado para aumentar a sua segurança? Sim. Sendo que é uma atribuição do governo, tanto estadual, federal, municipal, de prover a segurança do cidadão, chegando ao ponto do, do próprio Estado mandar você investir. É muito difícil, né É, mas se torna necessário. Por exemplo, ah, você pega lá, Tem o... câmera para todo lado, tem câmera ali, tem câmera lá. Ó. Exato. Se a pessoa quer ter a segurança do imóvel dela, que coloque as câmeras. Por exemplo, a municipalidade, nós temos 10 câmeras. Nós... Rifanha tem 100 câmeras, irmão. Garapava 400. A realidade do nosso município perante os outros é feito meia boca. Meia boca. Porque você vê, ó. Quantos incidentes a gente tem no Jardim América? Vários. Entrada é de cidade. Ali, naquele trevo, naquele mini-trevo que eles fizeram, Ali deveria ter uma câmara de segurança. Cara, entrou já pega a placa e já. Sim, mas eu acredito, o prefeito não é bobo, prefeito vai dar essas câmeras de segurança, deve ter projeto em andamento, mas se tem tá a sete chaves a gente não sabe. Logo, logo aí aparece aí uma 50, sessenta câmaras, que vai ajudar um pouco mais a coibir. Mas também não adianta, às vezes o ladrão entra dentro da sua casa, a câmera pega o ladrão, você nem pode publicar porque você está desonrando outras pessoas. Mas eu te pergunto uma coisa. Você tem o celular violado. A pessoa entrou, mexeu na, na violação do celular. Você não pode expor, porque é família, não sei o quê. Ah, não, não pode fazer isso, porque está colocando. Peraí, velho, você está contribuindo com o quê mesmo? O alimento do crime. E, e vai perguntar para quem foi prejudicado? Qual claro. é a situação que sente? Você vai... Então, a gente corre contra a correnteza. É, rema isso. contra a maré que vai falar aqui Isso é que visão maré. minha, entende? E que maré? Isso é visão minha, então não vai por ela. Mas é isso que eu penso e é assim que eu falo. Tá certo. Vamos, vamos pro próximo aqui, ó. É, vamos engatilhar na questão da educação, porque Sim. a gente começou a falar da, da, da questão da segurança. Assim, ó, eu, eu, particularmente, penso que a gente tem é, a questão humana na educação em pedregulho, é muito boa. Não, isso, não, isso é um negócio que a gente tem que se orgulhar. A gente tem. Ótimos professores, a gente tem excelentes é, monitores escolares e tudo mais. Sim. Mas ainda assim, eu vejo todo santo ano atrasa a licitação de material escolar e de uniforme escolar. Todo ano. Você chegou a ver um ano que entregou certinho? É difícil, né? É difícil a gente falar assim, Não, esse ano foi redondo. Sabe por quê? Porque a demanda do, da, das escolas, geralmente, quando você faz a licitação, a maioria das cidades vai na mesma empresa, por cotação de preço. Aí a empresa pega aquele multidão de uniforme para fazer, e o tempo hábil é curto. Aí é onde vem o atraso. Mas aí eu penso comigo, muitas coisas, Leandro, eu sei que vão falar assim, ah, o cara não entende. Então, ah, eu não estou nem aí se entende ou não. O negócio é o seguinte: muitas coisas poderiam ser feitas dentro da própria municipalidade, mas a lei não permite. Você tem que ficar terceirizando. Você vai ali no Sasp, tem 20 máquinas de costura lá, 20 máquinas de costura lá obsoleta, porque não tem curso de corte e costura. É muito tempo. Tá? Mas se a gente tivesse desenvolvido, aliás, né? prefeito Zé Raimundo, nessa, ele foi sensacional. Formou mais de 120 profissionais na área de corte e costura. Muitas pessoas aprenderam dentro do SASP. Mas quem poderia confeccionar os próprios uniformes escolares da municipalidade? Nos que, cursos nos efetuados. Cursos... Ficaria mais barato. Eu não precisava fazer na totalidade, você podia fazer uma porcentagem. Mas aí eles dizem o seguinte: tem que ser licitado. Aí eu vou eu te não falo, concordo na, muito. Aí eu vou te falar essa questão do tem que ser licitado. Então vamos lá, nós estamos no mês de maio, né? As aulas começaram lá em janeiro. Sim. Sabe que dia que saiu no diário oficial a compra de material escolar, a compra de livro didático de inglês? Não tem ideia. Em março? Março? Então, se a aula começou em, em janeiro, como é que eles vão comprar o livro em março? Se a criança vai receber o livro quando? Até que, que passa a licitação, passa tudo. Não, porque assim, foi, não, foi até dispensa de licitação, é mais Dispensar, fácil, É mais, mais rápido o processo. Mas pelo amor de Deus, é, por que não comprou isso em dezembro? Não, o, o planejamento. É. O planejamento nessa é importante. Se, se, se todo ano tem a doação de material, todo ano você não faz a doação? Então, que você compre isso no mês de novembro e dezembro, para quando chegar às aulas, os materiais estão em mãos. Espera começar para depois tomar atitude, por isso demora. Aí as pessoas que têm condições têm, e os que não têm. Aí vem aquele negócio: ah, a empresa atrasou. Mas atrasa. Então, tudo bem, mas se você se planejar, você já tem que pôr no seu planejamento que pode acontecer um atraso. Então se adianta. Outubro, outubro você abre a estação e fala, Mais, mas. Mas. <laughs> é, vai fazer o quê, né? É mas olha, da, da educação aqui na nossa cidade. Eu só gostaria mais era que os professores fossem melhor remunerado. mais valorizado. Para mim é não desfazendo. Eu de vou te falar que não classes. é só dinheiro, viu? Acho que não... a questão do professor não é só mais bem remunerado, é, é valorizado no sentido assim, ó. Você oferecer é, um tratamento psicológico de graça, exclusivo para professor. Se oferecer quando um ele material... aposenta, ele Lógico. já tá com esse problema. Eu acho que assim também, ó. Por exemplo, o professor, às vezes a pessoa Vamos, vamos falar assim, a pessoa é formada em história. Sim. E o, o sonho dela é fazer uma faculdade de biologia. O que, é que O município não custeia isso para o professor. Não tem uma linha de decreto a custear isso ou pagar essa faculdade para ele? Pra quem Eles é não compensado. pensaram nisso ainda. 2023. O que, que você <laughs> quer que faz? Por exemplo assim, ó, eu fico observando o professor. Não menosprezando outras classes, não é, não é o objetivo. Mas o professor, ele trabalha de segunda a segunda. As pessoas não compreendem. Ah, não, Zipizá, para de falar bobagem. Você sabe por quê? Porque eu tenho duas irmãs professoras. No domingo, que é o dia delas descansar, elas estão planejando a aula da, da segunda. Semana. Aí eu falo, minha irmã, mas hoje é domingo, minha irmã? Mas, meu irmão, os meninos precisam de mim. Eu vou fazer isso quando? Não tem tempo. Então, eu acho que a valorização dos professores, principalmente da rede municipal, pois o Estado é problema do Estado. Eu gosto de falar mais é da nossa cidade. O resto aí que se dane para lá. Eu acho que poderia ter um pouco mais de incentivo. Poderia. Porque é muito difícil para o professor, no final da carreira dele, ele já está lá com fibromialgia, já está com problema repetitivo nas mãos, ele já está bem meio doidão, mano. É 40 meninos danando o dia inteiro e rolo. O professor está aí para ensinar, o professor não tá para educar filho de ninguém. É mãe. E o professor hoje, além de estar tá educando filho alheio, ele tem que levar o conhecimento Ainda tem que dar uma de psicólogo. Você viu observar hoje se como que tá a criança. Você vem em Franca hoje, a aluno ameaçando o professor? É, pois de é. matar a professora. E se mata? Claro que mata. Então, aí que tá. A ameaça, Leandro. Como eu sofro muito com esse tipo de negócio, a gente nunca pode achar que uma ameaça vem em vão. Ah, cachorro que late no morde. Então põe a mão na boca dele. Dá as costas para ele. Pronto. Então, às vezes a gente. O grande interesse mesmo era que a nossa cidade, por falar assim, ah, Pedregulho, nós somos uma família. Concordo. Cheio de problema. Cheio de defeito. Mas o nosso lado humano está muito fraco. Você vê, uma simples festa para ajudar alguém, eles têm a audácia de fazer uma festa para atrapalhar quem a gente quer ajudar. Não, não tem jeito, irmão. Você está competindo com quem mesmo? É competição de ego. E eles não conseguem compreender que eles são paga para o coletivo e não para o individualismo. Tem pessoas nessa administração aí, ó, infelizmente. Prefeito, ó, eu tenho até dó do prefeito falar de ir numa praia. Ah, não vai, não vai, senão vai ter óbito. Porque as pessoas estão levando por esse lado. Olha o comentário aqui, ó, Walter Rezende. Ah, meu Deus. Perfeito. Professor não precisa só de dinheiro. É preciso melhores condições de trabalho. Minha cunhada é professora em Pedregulho e é muito dedicada. Vejo que o trabalho dela é de segunda a segunda. Você vê que a questão é, é muito mais humana do que financeira, né? Na é, pandemia, é porque é uma cidade, uma cidade que bate no peito e fala que tem dinheiro em caixa. Não falta um problema um dinheiro. Na pandemia, então não... não. Sofreram? Foi porque fácil. Fazer atividade quando... era, era era adaptação de coisas que a gente nunca viveu. né? Nunca viveu, a pandemia, né? eu acreditava que a pandemia vinha para fortalecer o ser humano. Na realidade, a pandemia veio e nós não aprendemos nada com Pioramos. ela. Pioramos. A sociedade é. piorou. Nós é. não aprendemos nada com ela. Se veio para melhorar, fez o serviço inverso. Sim. Não é possível. Assim, vamos falar um pouquinho de moradia. É, eu tive a oportunidade na live passada de perguntar para o Zé Raimundo a questão daquela, daquelas terras do Adriano Querce ali de frente, porque eu sempre tive vontade de perguntar, nunca tive a oportunidade. Eu perguntei para ele, Zé, você ganhou as terras e a câmara não quis? A prefeitura não quis? Me explica como é que foi a situação. Aí ele explicou que a parte que seria doada para a prefeitura é, seria o fundo do condomínio. E não teria como pegar aquele fundo, fazer a infraestrutura para depois eles construírem o condomínio na frente. Então, por isso que não foi aceito na época. Beleza, então, é, falamos disso e tal. Aí eu vou te perguntar uma coisa: por que, que Pedregulho não consegue Casa Popular? E você vê cidadezinhas bem menores, vamos falar assim, até bem, bem menos importantes para o estado do que a gente, conseguindo. Olha, Leandro, falta de interesse novamente. Força? Não. Falta de interesse ou interesse em outras coisas. Aí eu posso falar com total garantia disso, porque não foi fácil a gente. Na, a presidente era a presidente Dilma. É, através do trabalho do tanto meu quanto do Juarez e da bancada do PT, nós conseguimos ganhar 100 casas. Do Minha Casa Minha Vida. Do Minha Casa Minha Vida. Que não foi aceito pela municipalidade. Só que teve um problema nisso aí. Nós trouxemos aqui o representante é, da cidadania, na época era das casas, acho que era da cidadania, que veio aqui para assinar um sábado, 10 horas da manhã... Na casa da cultura. Estava presente lá na casa da cultura. O Alex do PT, o... que, faleceu. que faleceu, que trouxe essa galera de São Paulo, de Brasília. Eu, Divino Juarez, eu acho que na ocasião, a Maurícia, é Mas aí, da nossa parte, com uhum. esses assessores. Agora, da parte da prefeitura, que estava presente. O Braulio, que era engenheiro, uhum, e o Renato Sádico que era engenheiro. Aí eu perguntei para eles, eu falei: é, cadê o prefeito? Ah, o prefeito foi lá no Ribita Unha ver uma ponte que caiu com o vereador careca. Eu não acredito. Sem casa na mão, vai ver ponte que caiu e que não vai arrumar. Que vai, depois vai dar trabalho para arrumar essa ponte. Então, eu vi com um certo desinteresse. Aí eu falei para o Braulio: eu falei, Ô, gente, pô, deixa eu te perguntar uma coisa. A prefeitura tem terra para construir essa sem casa? Ele falou: a prefeitura não está tendo nem interesse, porque se não atrapalha vender os terrenos dos loteamentos. Falei, Parabéns para vocês. É. Nós vamos perder sem casa por venda de terreno de loteamento. É isso que você está dizendo? É isso. Falei, então, nós não precisamos esperar o prefeito, que aqui na, na Casa da Cultura uma reunião agendada de 15 dias ele preferiu deixar o município para ir ver uma ponte que caiu com o vereador e não teve interesse nas casas dito pelo não dito perdemos a em casa ganha né já estava ganhando ganha era só sinal do documento indicar então quer dizer por exemplo é... Eu vou te falar um negócio. Tem muita gente que fala assim: ah, precisa de desapropriar. Eu, se sou prefeito dessa cidade, a primeira coisa que eu faço no primeiro de janeiro é desapropriar uma área. Fala seja disso. do Papa, seja do Papa, a área, seja da minha mãe, seja do meu avô, quem for. Vai lá e desapropria. Água não mole. concorda com o valor? Sim. Entra na justiça. Água mole com pedra dura, um dia ela acaba furando, né? Pois é, não desisto. Eu sou insistente. Sou igual cupim de casa velha. Veja bem, vem a eleição aí, 2022, presidente. Fiz a eleição. Uhum. Mas o que, que eu pedi em troca? Casas populares. Trezentas. Trezentas casas. Só me interessa se for na faixa 1. Porque o estelionato eleitoral que aconteceu no Residencial Santa Terezinha não pode acontecer mais. Não. não vai acontecer de novo. Porque nós já vivemos isso, temos a experiência desse triste acontecimento. Porque nós estava lá no campo. Quando conversaram com o rapaz que estava falando os nomes dos ganhadores, que o rapazinho da rádio, o mais chato da cidade, estava anotando os nomes de quem estava ganhando, ele parou, começou a falar um atrás do outro. O que, é que eu tive que fazer? E na onde estavam as pessoas e dizer. Se alguém perceber que alguém está ganhando casa e que tem algum problema, vocês vai. Que eu vou anotar, o no... vou grifar o nome da pessoa. Através disso, com 11 vereadores, né? Através... Mérito só tem comigo quem tem. Que quem não tem, eu nem abro a boca. E esse negócio também, você não pode ficar falando nome. Se eu estivesse inventando ou contando uma mentira. Pra agradar o AB, aí tudo bem. Mas comigo não funciona dessa forma. Se hoje, no Santa Terezinha, o suplente foi capaz de assumir a vaga do titular, pressão da rádio. Por quê? Porque eu comecei a receber documentação. Comecei a receber documentação de irregularidades. Era envelope que não acabava mais. Não abaixo. parava, já era envelope que voando para tudo quanto é lugar. Só que dos 11 vereadores, somente 5 se dispôs a ficar do lado do povo. Então, mais ou menos, uns 50 suplentes que assumiu a titularidade da casa têm que agradecer aquela comissão montada. Porque se não monta aquela comissão, todos estavam tranquilos. Ficavam elas por elas. Exato. Por exemplo, posso dizer uma coisa. Vou dizer porque, para mim, mérito só tem quem tem. Por que, que o suplente assumiu? Porque a Lei Labrão não teve medo, Juarez não teve medo, Zé Ailton não teve medo, Dete não teve medo e Ditão não teve medo. A comissão foi composta pelos cinco. E a reunião foi feita duas vezes dentro da emissora. Um vereador apareceu lá. Dos onze, cinco não tiveram medo, não tiveram receio e foram brigar pelo povo. Os outros ficou na retaguarda. Ficaram na retaguarda. Aí você entende a retaguarda. Por exemplo, teve pessoas naquele, aquele, na realidade, na minha visão, mas sozinho uma não vai um andurinha. Aquela, aquela, aquela entrega de casa deveria ter sido anulada. Porque teve um cidadão que ganhou uma casa lá em Faina e ganhou uma casa aqui em Pedregulho. Então ele teve chance de escolher. Onde ele queria a casa? Ou lá no Balneário ou aqui. Teve pessoas aí que ganhou a casa, irmão. Parou. Não preciso dizer. Isso aí é passado, não vai voltar para consertar. Só que digo, encontrei o prefeito por acaso, fui lá abastecendo o Salmag, e, e com esse pedido dessas 300 casas, Marcelia teve um dia aqui, e eu gosto de pedir para o deputado, é na frente de todos. No final de fevereiro, né? É, é no microfone, para que a população entenda que aqui não tem chave que nem tapinha costa Ou vai ou não vai. Quando eu questionei ela se estava de pé as 300 casas que eu tinha pedido para a gente tentar conseguir melhorar, porque nem vereador sabe o déficit habitacional dessa cidade. O único que tem condições de responder sobre o déficit habitacional da cidade é o Cras, que faz as inscrições, sabe quem paga aluguel, quem precisa, quem não precisa. Então, quando ela afirmou assim, vamos correr junto com as casas. E um belo sábado ela me ligou de manhã e falou, olha, precisa providenciar, vai atrás do teu prefeito, porque eu converso com a deputada Marcelia. É, uma vez por semana. Ou ela me liga, eu ligo para ela. Ela falou, você conseguiu falar com o prefeito? Falei, eu não consegui ainda, não. Eles me tá viajando. é Falei, eu não tô vendo esse rapaz. Mas eu fui no Salmag. Aí o Dirceuzinho, olha que eu tô saindo do posto. Ah, o Dirceuzinho vacilou lá na porta. Falei, peguei ele. Agora, sendo escapado, eu vou te laçar. Brinquei com ele. Falei, prefeito, beleza? Beleza. Falei, faz sábado. Hoje é sábado, né, meu irmão? Vamos para mim, não tem hora, não tem dia, nem madrugada, muito menos chuva. Eu tenho que te falar com você, agora, é agora. Pedi 300 casas. Temos condições de receber as 300 casas? Você consegue indicar a área? Ele foi claro comigo, eu indico a área. Falei, então, meu irmão, vou fazer o seguinte, eu vou pedir para o assessor da deputada ligar com você para nós movimentar os documentos, porque o dia que tiver que assinar esse convênio lá em Brasília, eu estarei presente. Eu estarei presente porque é convite da Márcia que eu esteja presente. Não há necessidade, vai lá e faz os barulhos. Não, Zipp Zap, eu gostaria da sua presença lá. Então tá bom. Quando chegar esse momento, nós iremos lá. Então eu já tenho o aval do Dirceuzinho, que é o prefeito do município, que ele indica a área. E essas 300 casas não perderemos. Só se na área que ele indicar não couber as 300 casas. Mas já pensando em não perder. Para mim, não tem muita dúvida. Se não der as 300 casas, que constrói prédio igual tem Franco. Ali igual leporaço, Joga para cima. Igual Copacabana. Joga para cima. O importante para mim é que não perca. Que não perca. Porque se perder 100 casas e ouvido um engenheiro que não tinha interesse porque teria que vender terreno e atrapalhar os terrenos, aí, meu irmão, não consigo concordar. <laughs> então somos dois. Deixa eu só fazer uma troca de bateria aqui. Sim. Porque a até... tá. Essa parada já tá encerrando, é isso? Não, aqui okay. não tem tempo para encerrar, não. O papo vai embora, eu só vou trocar. Rapaz, o homem já gosta de falar, tá... você ainda vai falar que não tem tempo. Eu, quem tá assistindo a gente lá, tá vendo que eu tô trocando a bateria aqui, ó. Sim, que maravilha. Sim, que é bom, gosta é assim, fala muito e fala de tudo. É. Zip Zap, você se prepara pra ir lá, porque os Fera já teve lá, hein? Eu falei, rapaz, se eu me preparar, eu vou mentir para vocês. O Culeano perguntar ah, se eu sei de que sei. Se eu não sei, eu vou pedir ajuda aos universitários. Porque o que eu tô vendo de universitário aqui nessa live, velho, é muito. É. Como é que era? Quem que era da, da escola do <laughs> professor Ramudo falava isso? Era, ah, como é que chamava? Se eu sei de que sei. Ah, esqueci o nome. Ah, eu não lembro, não. Eu sei que essa parada aí eu disse um dia aí. Agora, um dia eles me veem, fala e assim, ah, se eu sei de que sei. Eu falei eu não sei. Eu já escorrego, irmão. Mas, ah, beleza. Vamos... Agora é um, um, um tema que eu sempre falo assim, ó adianta nada você ter a melhor saúde, melhor educação, a melhor segurança e você não oferecer condições da pessoa ter, no mínimo, um trabalho digno, né? Sim. Geração de emprego. Quantas histórias a gente viveu dentro daquela rádio sobre a questão da geração de emprego? Eu vi fábrica de jeans que veio aí de noite... E foi embora de noite. E foi embora de noite. Não. eu me ferrei com não os funcionários. Sim. Eu vi fábrica de bicicleta que tinha dois funcionários, mas que a lei mandava dez. Eu vi, eu vi um monte de coisa errada. Você viu né? fábrica de máscara que o pessoal que trabalhou receber tinha quase sair do tapa? Então, assim, qual, qual o, o, o poder do município em gerar emprego? O poder, não, o poder não. A responsabilidade do município em gerar emprego. Olha. Eu vejo assim é com uma desconfiança, mas por outro lado acho que também é viável. Por exemplo, quando fala assim, ó, a prefeitura manda cinco ônibus para Franca de trabalhador. prefeitura manda três ônibus para a de fone, então. trabalhador. Me entristece de uma tal maneira, porque é uma pasta que ali, por exemplo, como eu sou palpiteiro em quase que tudo, né? sou palpiteiro em quase que tudo, seria uma pasta que se você me oferecesse ela. Ele falou assim: eu, você fala mesmo. É, comigo não tem muito rolo. Por exemplo, seria uma, uma pasta que se você me oferecesse ela, eu, não, eu recusaria. Por que, que você recusaria? Porque é uma pasta que tem que ter muito conhecimento. Não é conhecimento em trabalho. Tem que ter conhecimento fora para você angariar conhecer grandes pessoas, indústrias. Conhecer pessoas. E nessa área, sempre coloca aquelas pessoas que... que não têm conhecimento. Aí eu te pergunto: vão ficar bravos? Não tem problema, não. Fica bravo. Eu te pergunto. É difícil, hein, mano? Falar disso. <laughs> Armando hein, volta. volta escola, ah, professor Raul, o Armando escolhido, professor Armando. Armando, Armando volta. O Walter Rezende colocou assim: Armando volta da escola. Pois é, você quer ver um negócio? Sim, tudo bem, né? São escolhas, a gente respeita as escolhas, quem tá, a gente respeita também, mas é, como eu tenho compromisso é com a verdade e não com quem acho bom ou acho ruim, é... me entristeceu Sim. muito. Me entristeceu muito a segunda temporada do prefeito eleito. Porque, veja bem, quando. É... Eu me disponibilizei a declarar o apoio a ele. Foi pelo respeito ao dinheiro público. E achava eu que ele deveria ter a segunda chance, porque num, na minha visão, o que eu tenho que falar dele eu falo e ele sabe disso. Na minha visão, ele pegou o município destroçado. No entanto, eu cansei de gritar que largou, que tanto de milhões em dívida. E o único que pudesse rebater, na qual o programa abriu as portas, porque não posso ser leviano, não. Então, veja bem, eu liguei para o ex-prefeito, falei: olha, se você quiser ir lá dar uma entrevista e desmentir que ficou 10 milhões, ou 5%, ou meio milhão, ou um centavo, não me interessa a quantidade. A emissora está de portas abertas para você falar lá que não está certo. Preferiu a omissão. Isso é problema dele, não é problema meu. No segundo mandato do prefeito, é, ele disse para mim, eu falei, olha, quando ele me ofereceu o cargo, ele disse para mim, olha Zipim, gostaria muito de ter você na minha administração. Lá, na, uhum. lá onde o Gustavo está hoje. Na comunicação. É, gostaria muito de ter você na minha administração. Para mim, esse convite também foi efetuado pelo Zé Raimundo. E eu agradeço tanto o Zé Raimundo quanto o Dirceuzinho. E o Dirceuzinho me convidou por duas vezes, no primeiro mandato e também no segundo. A minha resposta para ele: no primeiro mandato eu encaixei tudo no meu lugar. Né? Falei, o Leandro, é que é assim, ó, ser âncora de um programa bomba igual Sociedade de Notícias, você tem que escolher. E eu fui ensinado pelo meu pai que no prato que você come, ali você não gosta. Ou então você entrega ele cuspido para quem te entregou e a pessoa que come. Quando o Dirceuzinho me chamou para é, trabalhar na administração dele, rapaz, foi de uma felicidade, porque para mim era um reconhecimento só. Mas eu tive que fazer negativa para ele, porque eu disse para ele: é, seria incoerente da minha parte aceitar teu trabalho eu estaria trabalhando na rede aí simplesmente eu teria que calar minha voz, porque onde você come você não gosta então jamais eu, eu se eu aceitasse o trabalho dele eu poderia questionar a saúde eu estou recebendo pela rede da qual eu estou criticando, então se eu aceito jamais eu poderia falar das estradas rurais. Então, a vaidade do dinheiro, ela não me conquista. Porque o meu foco, e meu objetivo não é a grana. Porque se fosse a grana, não teria defensor. Você vê, eu estou tentando descolar um que faça meu trabalho, mas que não mexa em vida pessoal, igual era no passado. E que também não vire puxa-saco. Primeira coisa que você me falou na área foi só, assim, você fala o que você quiser exceto da vida pessoal de qualquer pessoa. Nunca a gente utilizou. A vida per... pessoal ela é sagrada. Sagrada. Para mim você pode ser bandido, você pode ser o que você quiser, isso não é problema meu. Mas é problema quem está no poder público deve satisfação ao povo. Quem está no poder público deve satisfação ao povo. Por exemplo, quando eu disse, é porque eu tenho missão a cumprir. Então a minha missão em Pedregulho está acabando. Quando eu desembarquei aqui em 2001, se eu sonhasse que essa cidade era um formigueiro de lava-pé, eu não teria vindo para cá. Ficaria em Caldas Novas. Eu vim para cá com sonhos e objetivo de ajudar a administração a ajudar o povo. Era esse o interesse. Com 30 dias morando aqui. Que eu mudei pra cá em setembro de 2001. Em dezembro, eu já tava preso pelos federais. Ali na Aí... praça. Ali na praça. Pirateando o <laughs> ar. Aí prenderam eu lá. Prenderam eu, parceirão Tierinho, e a companheira da época, que era Marli. Nós ficamos presos dentro daquela prédia, daquele prédio da rádio que hoje é um açaí. <laughs> do Era do do escritório É isso. Nós ficamos presos lá das 11 horas da manhã até as 5 horas da tarde. E eles queriam que eu subisse um negócio que eu não podia. E que ainda querendo levar eu para Ribeirão Preto? Falei, ah, se você quiser eu levar para Ribeirão Preto, eu vou. Pelo menos eu vou andar nessa viatura federal, né, velho? <laughs> Só que eu não vou falar que essa rádio é minha porque não é. E de fato não era. A rádio era do Manuel Pedro Leal. Não era minha. Fazia o quê? Poucos meses que estava morando aqui. Mas quando eu cheguei e implantei. A natureza a notícia? Aí pronto. Loguinhas mandou me prender. E quem mandou fechar a rádio? estava no poder. Que não dá para entender. Mas aí no final, só eu mesmo que levei ferro, né? No final foi. Eu... Então por isso. É o peixe pequeno que caiu na rede. Peixe pequeno, nada. <laughs> Mas é Um abrezinho, tá um libriste. É, tá certo. É, então, assim, eu vejo. Eu, eu, você falando nessa questão do prefeito, né? Você é, falando lá que a Ari te convidou duas vezes e tal. É, quando, você, quando você recebeu esse convite e você não pôde assumir, o prefeito me procurou, foi assim pra mim e assim: é, eu tenho esse trabalho aqui e tal, você quer fazer? A minha resposta pra ele foi a seguinte: eu disse assim, eu tenho a minha agência. Eu tenho o meu trabalho é, e hoje eu não vou deixar o meu trabalho para trabalhar em prefeitura. Não Sim. é o meu objetivo. Eu falou assim, então você quer pelo menos fazer as fotos oficiais da, da, da prefeitura? Eu falei, não, você fez não, um bom trabalho. Aí eu falei assim, não, então eu top. Se for só as fotos eu topo, a gente fez por um tempo e tal. E para quem não sabe, para quem não está assistindo, a minha... Não é nem questão de briga, não é nem isso. É a minha... Meu desentendimento com o prefeito, ele foi uma coisa arquitetada por, terceiro. por um vagabundo. Eu não vou citar o nome dele, ele, tá, ele sabe que é ele. É um baita de um vagabundo, um sem vergonha. E o prefeito caiu na armadilha. Ele caiu na armadilha que foi armada, que foi montada. E eu escutei coisas que eu não precisava ter escutado. Né? E fica da consciência dele. É, achar que tá, estava que certo ou está errado, aí não, não cabe a mim é, fazer essa, esse julgamento, né? Sim. Mas aí a gente falando sobre a questão da prefeitura, eu vejo uma falta de respeito absurda por pessoas que exercem cargo de comissão no segundo, no, no, na seguinte questão. Você, como radialista, Sim. você chega lá na rádio e fala assim, ó, é, ó, recebi uma reclamação tal que lá no Ribitão entra uma tabu quebrada já, a gente já ouviu de funcionário, cargo de comissão, que, que, que trabalha o povo, ele só trabalha pro povo. O cara fala assim, ó. Ah, esse xarope aí só enche o saco e fica falando que não sabe. E uma tabu tá lá quebrada e a gente não consegue passar. Canso de ouvir isso. A gente sabe de um produtor rural que recebeu uma tabu da prefeitura, Esse tabu ficou cinco anos lá no, no chão sem ser instalar É mas... aquilo que nós fomos lá ver? É que nós fomos lá Tá lá ver. no mesmo lugar? Tá no mesmo lugar até hoje. Deve fazer agora uns quase 10 anos que está lá, jogado. E que ninguém vai na estudar. Foi 2014, lá, que aí... nós tivemos. Foi quem disse que não foi tomar o suco de tamarindo, que meu o pão de queijo? Foi. É, é queima... Então foi em 2014, <laughs> mano. 9 então, anos Então falta. Aí eu vejo assim, ó. Eu fui, eu fui, se diz num grupo de WhatsApp, aí eu fui colocar um negócio lá. Aí dois funcionários, que são cargos em comissão, que foram escolhidos pelo prefeito, que primeira coisa de tudo, eles têm que ter noção do que, que eles representam, Sim atacando de forma pessoal. Aí você pensa assim: será que essa pessoa tem capacidade técnica, psicológica, para exercer o cargo que ele exerce? Aí vai o pior de tudo: será que o prefeito, com a formação que ele tem, com a vivência, com a experiência de vida que ele tem, não vê uma barbaridade dessa? Vê. Vê e deixa. Fazer o quê? Infelizmente, né? Porque veja bem, ó, nessas colocações aí, é. O funcionário, ele colabora muito pouco, por exemplo, assim, eu fico tão magoado, é, eu gosto é de falar e não escrever. Uma que eu também não estou nem enxergando no direito também, e, e o celular me dá muita confusão, muito claro. A claridade do celular me arrebenta. Eu fico muito indignado a é, falta de respeito de certo funcionário que se sente todo poderoso, só que ele esquece que o poder é passante. Ele esquece. Tratar com um amador é muito triste. Você lida com o um profissional, você acha que ele é um profissional. E quando você vai exclamar alguma reclamação da população e o um funcionário resolve comprar aquela confusão, eu só pergunto assim: ele, será que ele tem aí um papel escrito aí que ele pode estar defendendo com um idêntico? um trem, que está errado? Que ele mesmo comete o erro? O único cara que eu falo hoje, eu vi que foi cargo de comissão de uma gestão, da outra gestão, e que você chega nele e fala, Fulano, acontecendo isso, isso, isso errado. E ele nunca deixou de correr atrás, nunca deixou de fazer o certo. Se chama Danilo Mancini. O único cara que eu vejo. O Xandão? É... Ah, mas eu vou te dizer uma coisa. O Xandão foi a melhor aquisição. Que nós temos aí dos cargos de comissão, ele... Isso é na minha visão. Ele, o Dalpículo. Sebastião. O Tião da Clara Pra mim, foi a, as duas melhores aquisições. O Tião é importado, seguinte, né? O tião é importado. Ó, hoje, as pessoas falam assim para mim, você já não é mais o mesmo. Peraí, meu irmão. Eu não tô aqui pra desenterrar político ruim nem defunto, não, irmão. Tô aqui pra isso, não. Então, veja bem. Muitas vezes a pessoa me reclama Aí vem o tino do polícia militar ou do investigador de polícia. Eles têm olhar para o crime. Eu tenho olhar para aquelas pessoas que quer usar como pedestal para prevalecer para aquele que não tem coragem. Então, veja bem: ali na hora que você começa a fazer o programa, você sabe que eu nunca fiz um programa pauteado. Nunca. porque eu nunca sei quem vai lá eu abro lá dois, dois duas três matérias ou quatro matérias e no final vira aquele programa extenso de uma hora e meia deu certo aí Deu ir, o manda, barulho não aí. manda ba tá aí pode deixar pode ir. pode ir, manda bola. Pode ir. então quando você faz por exemplo um programa que você tem que tirar tudo da sua memória porque eu tenho ajuda eu tenho ajuda, eu não, não posso é, dizer que não. Porque muitas coisas que eu digo ali na emissora, quando eu sou confrontado com o que eu disse, eu não tenho lembrança do que eu disse. Aí eu tenho que correr, olhar na live, até aquele determinado ponto que aquela pessoa me questionou. Porque eu falo e eu não bebo água. Porque eu não preciso. Minha boca não seca. E duas horas, três horas, quatro horas falando, não tem problema com água. Mas não posso ser interrompido, porque as informações vai chegando, vai chegando. Você costuma falar assim, ó, sua cabeça é igual um computador. De fato, minha cabeça é igual um computador. Quando eu pego um, uma leitura aí, ó, você está aí que com seu computador aberto? Se você quiser abrir a matéria aí, pedir para me ler agora, tá todo mundo vendo aí, ó. Geralmente o locutor ele lê uma matéria três, quatro vezes. O apresentador, uhum. né? Para mim já não há necessidade. Na hora que você abre ali, que eu bater o olho, vai estar tá marcado de vermelho onde eu tenho que respirar. Então não leio o texto. Não tenho pauta. Se chegar um senador da República, um deputado, ou um juiz, um promotor que eu tiver que entrevistar, será dessa maneira, no improviso. Primeiro, apresenta quem você é. E nós começa a desembolar, e eu vou criando a situação para que aquela entrevista corra bem. E que não deixe aquela pessoa em situação vexatória ou que você pode estar tá humilhando? Não, não é o objetivo. O objetivo é esclarecimento. É a verdade. Por que, que eles não me dão entrevista? Por que você acha que não me dão entrevista? Porque eu gosto eu acho... de fazer pergunta boba. E eu acho que a falta de, de capacidade do debate. Porque na, na capacidade do debate a pessoa vai ter que, no mínimo, explicar o que está de errado. E é muito difícil para quem está no lugar explicar o que está de errado sem comprometer a hora que ele sair da rádio. Por exemplo, um dia eu entrevistei um cidadão, né? E eu, eu tinha conhecimento da verdade e ele sabia que eu tinha conhecimento da verdade. Mas aí está desembolando as ideias e ele todo eufórico, falando, falando. E eu pensei comigo, você é um pilantra, irmão. Essa não é a verdade. O vontade de olhar cara falou: levanta daí o bulamento. cria filho. O que é isso aqui? Não. Mas quer dizer, o Estatuto da Rádio Comunitária, se eu cometer um equívoco desse, eu perco o canal dela. E ali para me perder o canal dela, irmão? É dois palitos. Não. <laughs> Tem que ser mais forte do que meus pensamentos para me perder ali. Eu conheço a regras, igual a minha mão. Quantas denunciadas? Jamais. De ah, denúncia. Quanto tempo não tem denúncia? Quer saber de vida de ninguém não, rapaz. Eu tô custando dar conta da minha, vou preocupar com a vida alheia, rapaz. Eu tô ali é só pro público, porque eu sou público. Ali não tem perdão. Público é público. Mas dentro do respeito da coerência. É, eu concordo. E da lealdade. Concordo plenamente. Bom, vamos lá. É, eu recebi algumas perguntas aqui. Pode perguntar, se quiser liberar eu... o povo perguntar, para perguntar. Não, tá, tem gente mandando aqui, ó. Aí, ó, o Anessa perguntando só: cadê o emprego para essa meninada que tá chegando na fase de trabalhar? Cadê os cursos profissionalizantes? Cadê o jovem aprendiz? Prime... Jovem aprendiz? Cadê? Tem esse? que acertar com a empresa que não pagaram. Aquilo era monitor escolar? Não era jovem aprendiz. Jovem aprendiz. Devendo lá uns 700, 800 mil Para aquela empresa. Uh, aí, se... eu te... se, aí eu te pergunto: não tem responsabilidade no emprego? Não tem responsabilidade com o jovem? É como que você encerra um programa Jovem Aprendiz, ao nome, jovem aprendiz, por falta de pagamento, Léo. Como que você encerra? Você não tem compromisso. E diga, hein? Eu não pagaria se fosse o prefeito. O dia que o poder começar a responsabilizar os maus gestores públicos, tirando do bolso deles. na pessoa física, né? Senhora? Da pessoa física, aí para essa picaretagem. Porque, veja bem, tá aí. Nós não temos Banco do Povo. Mas nós temos o micro e o pequeno empresário que um dinheirinho ali para poder... Igual você aqui. ó, vou Comprar uma geladeira. Você, você... Então, comprar... você não tem linha de crédito. Mas nós tínhamos o Banco do Povo aqui ou não tinha? Tinha. O que aconteceu? Foi embora por falta de pagamento. Foi embora por falta de pagamento. Nós tínhamos jovem aprendiz. Quantos jovens aprendiz eram? 40. Era? Era eram uns 40 jovens é? aprendiz. Então é 40 jovens aprendizes que está aí hoje, uns mexendo com droga, outros, sei lá, fazendo o quê. Por quê? Porque não tiveram compromisso lá atrás. Infelizmente. Não tiveram compromisso lá atrás. Aí não tiveram compromisso lá atrás, mas cadê o tal do fiscalizador? Cadê aqueles homens bravos que falava não passa nada e quando chegou no poder virou gatinho? Aquele que subiu no caminhão e gritou tão alto daquele jeito? Pois é. Então, a responsabilidade com o dinheiro público. Ela tem que ser grande, você tem que respeitar. E outra, tudo mudou. Não pensa, eu estou vendo aí, ó. Falta dois anos, quase dois anos para a eleição. Quase dois anos. 17 meses. A traição tá solta. Já, não, já tem gente aí que. Já derrubaram o pedestal de muitos aí. Sabe o que, é que vai acontecer no final? Vão estar todo mundo na mesma mesa. Por quê? Porque o povo idolatra. E permite que aconteça. E permite que aconteça. Eu não vejo com bons olhos o desenvolvimento dessa cidade na mão dos mesmos. Você tem vereador de carreira? mostra um projeto aprovado. Um ato de fiscalização. Um. um Eu ato. gostaria mesmo, era que não existisse reeleição, nem para a câmara nem para o. Não, para nada. Ou você faz naquele período que você tem a oportunidade, ou, tchau, obrigado. ou então tchau obrigado. Aí limpa. deixa, Fica uma gestão fora na próxima a ser candidato. Para não ter o tal da reeleição. Que a reeleição ela é prejudicial para nós mesmos. Porque não existe fidelidade partidária. Não tem fidelidade partidária. Tem fidelidade ao monetário, ao dinheiro. Porque tem cabeças brilhantes. Por exemplo, eu vou ficar observando a próxima eleição. Muitas pessoas falam para mim assim: por que, que você defende tantas mulheres? Eu respondo. Na lata. A mulher não é desonesta igual o homem. E a mulher tem que largar de ser tapete de político desonesto e ruim. De ser escada. A mulher tem que tomar uma providência dela ter um empoderamento. De ir pra frente da batalha da política e expor os ideais e defender as classes das mulheres. Você vê o incrível, cara. Você consegue trazer a, a carreta da mamografia do câncer aí uma vez a cada quatro anos. Você não será, será que só precisa Será que só, só tem gente que precisa de tratamento de cada quatro anos? Você não consegue, agora com a mudança de promotor, eu espero que se acontecer o ano que vem, as mulheres ficarem emprestando nome para político pilantra eleger e a mulher não ter nem o próprio voto dela e nem prestar conta e ninguém for punido, quando que as mulheres vão se empoderar? Porque a mulher tem mais capacidade. O eleitorado que o homem. é maior. A capacidade é maior. Sim. Se a mulher é obrigada a conviver, com o um marido, que tem a renda per capita aí de 1.500 reais, e tem dois comedorzinhos de rapadura. E ela consegue com maestria tocar dentro das, do limite das dificuldades as finanças da casa. Ela tem poder maior para isso. Mas desde que ela largar de ser tapete de político desonesto, que usa as mulheres só para completar a chapa, você ter uma base, a gente tá sendo governado pelo mesmo grupo político só alterna a cabecinha há vinte tantos anos, quarenta anos. anos, sim, quarenta anos pelo mesmo grupo político. Por exemplo, assim, Não é meu caso, né? Isso é um exemplo que eu vou dar. Eu ia... Se um dia eu candidatasse a prefeito e Deus abençoasse de chegar lá, esse estava com problema comigo. Você sabe por que, que estaria com problema comigo? Que eu ia amarrar todo mundo de mim. Como assim? Como aqui nunca existiu oposição? Se é só 7-1 para ganhar voto, eu ia convidar todos os perdedores a fazer parte do primeiro escalão. Porque se lá na hora nós estamos debatendo, eu faço isso, eu faço aquilo, eu vou fazer aquilo, então eu sou eleito. Vem fazer o que você falou lá no seu programa. Quanto você quer na sua pasta, eu vou pôr um milhão na sua pasta. Se vira com a sua pasta. Aí não sobraria ninguém para falar que ama essa cidade. Não sobraria. Porque quando entra o prefeito, Leandro, eu acho uma desonestidade enorme. É o rodo passar. Por exemplo, isso é fato. Amanhã, o Dirceuzinho não pode ser reeleito. Ele vai ter que descansar os quatro anos dele. Ele, aliás, ele não vai descansar. Ele vai se preparar quatro anos. Para voltar para salvar a cidade, dependendo na mão de quem cair. Isso é fato. Há 40 anos está acontecendo isso. Isso é fato. <laughs> você sabe por que, que isso é fato? Porque são pão duros, são mão fechada com o dinheiro público. Ali não tem brincadeira, ali não tem gastação. Você não explica para esse povo como que você gasta um milhão por ano com hora extra, se mal eles trabalham. Das sete da manhã às 5 da tarde. Entende? Como você justificar, por exemplo, assim? Você conhece, eu tenho conhecimento disso, só que todos eles têm. A vereança, estou dizendo. Todos eles têm. Só que está todo mundo quietinho. Por exemplo, tem gente aí na municipalidade que recebe uma hora extra violenta. Está ganhando até mais do que o prefeito. Todos eles têm. Agora, a capacidade de hora feita, a demanda existe? Só você vai fazer uma conta simples, ó. O mês tem 30 dias. Sim. Então você tem 20 dias úteis, mais ou menos aí, 19, 18, dependendo do mês, né? E às vezes o cara tem tá lá 100 hora extra. Será não, que é não, não justifica. Não, ele não comeu, ele não dormiu, ele não viveu com a família dele. Como? Prática comum. A gente viu isso, Por exemplo assim, ó. É... Já se pagaram muito precatório. E vai pagar ainda. E vai pagar muito ainda. Vai pagar muito ainda. Na hora que o Dirceuzinho sair, nós temos dentro dessa administração desvio de função? Não é um só. Tem desvio de função. Teve aquele do dia lá. Eu passei uma vergonha com o desvio de função, cara. Eu vou ter que contar isso, né? Só vou... Eu conto o milagre. Eu sabia que mas você ia conto... O Santo eu não vou contar porque eu adoro esse cidadão. Por exemplo, assim, ó. É, é complicado. É complicado. Por exemplo, assim. O ônibus escolar, cara. Se eu sou chefe do pátio, esse ônibus só sai de dentro do pátio se ele tiver com a segurança perfeita. Isso é visão minha, os itens de segurança. Se eu sou chefe do pátio, ele só sai do pátio com a segurança perfeita. Eu passei uma vergonha imensa. Eu não dei bola. Eu gosto dele. Você deu sorte, irmão. Eu gosto de você, hein? Se não você deu sorte, hein? Eu não dei bola. Veja bem, a deputada tá lá na porta da rádio, mas tava lá umas 30 pessoas. Que bom de gente, eu acho. Mal. E o povo, os curiosos, né? Os políticos curiosos ficavam tocando em volta é. da praça. Falei, Rapaz, esse pneu vai acabar. Tá tocando de volta. Não que tava com o volante esterçado assim só pra ficar rodando. Só pra ficar rodando. <laughs> Aí veio o, o, o ônibus da prefeitura. Escolar. Cheio de crianças. Amarelinho. Classe. É. E eu já tinha notado alguns dias que eu passava perto do ônibus, o pneu estava mais liso do que a cabeça do xadão. Era igual é essa mesa, né? Estava liso, é, o cabelo ali furado. Caí na bobagem de perguntar perto da deputada, que é as 30 pessoas, porque o ônibus parou ali. Se eu soubesse, não teria perguntado. E se eu disser o santo, acaba perdendo o emprego. Mas esse eu gosto disso. mas né? ele estava ferrado, eu dava era o nome. Pois é. é. Aí eu disse para ele: Ei, parceirão, tem pneu lá daqui? É pátio? Não, esse pneu está tudo careca. Ele olhou na minha cara e falou: Eu não sou borracheiro, rapaz. Aí eu pensei: você não é borracheiro, mas tem dez crianças aí dentro. E os quatro pneus desse ônibus, liso, careca, liso. Ele poderia ter me dado uma resposta diferente. Ele poderia ter falado: Poxa, velho, falta de avisar lá não é. Eu já pedi para trocar. Falta de falar lá não é. Até teve um assessor da deputada que ele falou assim: Ó. É... Ele olhou assim e falou assim: Mas peraí um pouquinho. Se eu sou motorista, eu não pego uns desses. Eu também não pegaria. Isso se você mata uma criança? Mas está aí. Agora. Está aí. Agora. Agora, faz é. faz 60 dias. Quando assim, por exemplo, assim, ó, nós tivemos problema com a Samu 2012. 2012. A Samu, cara, a Samu foi uma conquista nossa para que ela viesse para Pedregulho. Foi muito difícil aqui lá. Inclusive, em 2010, quando eu tive lá na posse da Dilma, o Sérgio, eu tive o prazer de conhecer o coronel comandante do Samu. Ele perguntou qual município você é? Eu falei, Pedregulho City, capital hollywoodiana. Aí ele falou, pois é, lá vocês vão ser contemplados através de Franca, uma parceria Franca, Patrocínio Paulista e Pedregulho. Aí fiquei lá conversando com ele, eu falei, eu poderia ver quais itens que compõem o SAMU? Ele falou, melhor ainda, é bom que você olhe, Serra de Alice? Eu falei, é bom que você olhe os itens que vai, porque teve algumas prefeituras aí que andou tirando os itens. E sumindo com os itens. Então, <laughs> se acontecer isso, eu derrubo na hora. Ele falou, então leva meu cartão. Peguei o cartão, pus no bolso, falei, valeu, coronel. E ficamos esperando a SAMU chegar. A SAMU chegou, e essa Sabu só no pátio, essa SAMU só no pátio, essa SAMU só no pátio, e tal. Vamos lá fazer uma visita pro SAMU. Quem era o prefeito da ocasião era o de ser Paulo Pai. Era o prefeito. Chegou lá no pátio, eu, Divino e o Juarez. Igual nós queremos ver a SABU. Tem é jeito, não? Ué, então vou chamar a polícia. É em jeito por quê? Eu vim para ver a SABU e quero ver. E, e pior ainda, eu quero ver todos os itens que estejam dentro dela. Aí pá, a coisa está. é o cartão do coronel, velho. <laughs> Feito <tô> podendo. <laughs> vai deixar eu ver a SABU ou eu posso ligar para o coronel que tá aqui o um cartão na minha mão aqui? Não resolve isso. Porque se eu não ver essa SABU hoje, eu vou chamar a polícia nós tivemos que esperar o funcionário do pátio ir buscar a chave na casa do prefeito para mostrar a SABU para nós. A SABU estava lá, Não foda nada. danado. Pode Mas todo equipamento certinho lá dentro. Só não poderia andar nela, né? Uhum. Tava todo equipamento lá. E hoje nós não temos ela. Foi dispensada. Mas também criar um prejuízo para o município, viu, Léo? Não, é não. Sim, senhor. Eu discordo. Sim, senhor. Vou te dizer por que é um prejuízo para o município. Ela só pode sair para acidente. E com o médico acompanhando. Aí eu te pergunto uma coisa. A pessoa está morrendo de infarte na casa dela. O SAMU é uma menil tem? Tem todos os equipamentos ali. Pode ir. Ou então tem que ir um médico acompanhando por base franca. Eu entendi que o SAMU viesse para o município, seria por conta do município. Quantos se tem na rede, irmão? Preciso do metro método, já pula nessa viatura e vamos com os funcionários aí, já vão lá socorrer. Mas não funciona assim. Aí, se ela não pode sair, o funcionário fica a 6, 8, 10, 12 horas trabalhando lá, lá dentro, sentado, esperando acontecer alguma coisa. Aí parece urubu. Urubu não mata ninguém, mas o urubu espera morrer, pra você poder ir lá fazer o um negócio. Então, quer dizer, o SAMU, mês a mês, era só uma parte que o governo federal mandava. O restante era complemento do município. E os funcionários eram pagos do seu município. Então, pois é. Aí tem um acidente na Rifanha. Você tem que começar a conversar com o médico lá da Franca para te orientar para o Samu sair. Na minha visão, qualquer médico da rede que tivesse ali é médico, irmão. Qualquer um pula dentro e vai, e não é assim. Então, quando o Dircelzinho. Falou que nós tivemos na reunião do desmancho da SAMU. Só eu, você que discordava na dia. Só nós dois que discordou todo mundo lá estava concordando. Você estava pegando fogo, mas não concordo, né? Ninguém você falou nada. Ninguém, né? Mas depois, na hora que eu vi que a projeção dele, utilizando os equipamentos do SAMU, fortificando a outra viatura que atendesse o município, o prejuízo acabaria. Porque se manter uma SAMU hoje, o funcionário receber 30 dias ali, e não tem atendimento, se ela pode fazer os atendimentos dentro da própria cidade ou dos distritos, ou cidade vizinha, ou de bom tamanho. Agora ela parada e acumulando dívida, não. Tem outras coisas prioritárias. Isso aí. Bom, vamos lá para. falta duas perguntas aqui. Essa aqui eu recebi de, um, de uma pessoa que falou assim: ó, Nelson, ah. na, última, na última eleição, no ano de 2020, Sim. Você declarou apoio do prefeito eleito e o seu Paulo filho Declarei. Então, o que você viu para declarar o apoio? E como que você vê hoje esse apoio? Você se arrepende? Olha, na minha vida eu nunca arrependi de nada. Eu sempre fui do grupo do Roberto Abrão, da Leila Abrão, do PT, sempre fui do grupo. Sempre fui do grupo. Quando tivemos as primeiras reuniões lá no Zip Zap, estava lá aquele um monte de figura lá, você estava lá. Quem organizou fui eu. Você que organizou, você e William House. Você estava lá. Então, quer dizer, é... daquela reunião, ninguém abria mão. eu já acho que a vaidade do EGA, a prepotência, é gigante. Até quem não podia queria. Quando você vai numa reunião, Leandro, é diálogo. É estreitamento. Troca de ideias. Troca de ideias para se chegar a algum lugar. Lá não chegou a lugar nenhum. Mas ficou combinado o quê? Vamos com eles, por parte do PMDB. Vamos contra... Dentro do Zip Zap, aqui onde a é Dani era era macarrão. Ou. Era o Macarrão. Era Macarrão na época. É. Né? Então, é, foi combinado ali assim. Vamos... O PMDB. Porque o Roberto não abria a mão. Ele queria ser cabeça de todo jeito. Ele foi claro é, para nós. Quem foi, é, quem foi no dia foi a Leila. né? Ele não estava. Ele tava, Estava? Estava, tava, tava, tava. Tava, sim, senhor. Uhum. Tanto que for, não, eu sou cabeça. Foi, também só a cabeça Então tem três candidatos Você, eu e o Dirceuzinho Lá dentro daquela reunião Foi acertado o quê? Que o PMDB faria uma pesquisa Para saber entre eu e o Roberto Qual quem, seria eu, Quem estaria melhor, melhor Para a gente ver se formava uma chave uhum. Claro que o Roberto Ia estar melhor Pela, ah, pela conversa, popularidade que... Não, pela popularidade Ex-prefeito e tudo só que há 20 anos longe dessa cidade. Morava em Cristais. E eu combatendo as mazelas do município todo dia na rádio. Então, quer dizer, não existia candidato, que o PMDB foi destruído. O PMDB foi a falência. Daquelas, aqueles problemas que tiveram com as... Com tudo, né? É, foi a falência. Só estava eu e o Dirceuzinho como candidato. O Roberto surgiu meados de fevereiro cooptado pelo Rafa do Cipano. Ele surgiu tá, na reunião, ficou acertado isso. Eles não cumpriram a parte do acerto, que era fazer uma pesquisa para ver qual nome seria mais viável. Porque ali, para mim, eu não incomodava, se fosse cabeça, se fosse isso. No entanto, vem tendo os problemas ali. Ali, porque ali teve um laço de maldade. Eu relevei aquele laço de maldade, mas não engoli. Veja bem, minha ex-companheira da época não participou da reunião. Por quê? Porque minha família é contra. Ela não quis. Não, a minha família é contra eu envolver na política. Porque desde que eu tô aqui de 2001 para cá, eu só tive problema com esses políticos e em todas as áreas. Em todas as áreas. Tá beleza? Dona Leila Abrão, tenho respeito maravilhoso com ela. Ela me ligou, Nelson, nós podemos fazer uma reunião aqui em casa? Ô, oh, Dona Leila, vai sobrar para você isso aí, viu, maluco? Você pensa que tá fora, não. Nós podemos? Ô, oh, Dona Leila, com o maior prazer. Fui para lá, nós tomamos um café maravilhoso. Uns, e eu uns não kituts, sabia de nada. Na, na... Eu não, não eu fui três reuniões. Eu não, eu não, não sabia. Você só foi saber na última, eu vou te derrubar, Leandro. Você não vai ficar imposto. Aí você vai saber a verdade, irmão. Verdade não muda curva. Não muda curva. Deixa eu mandar um abraço pro o Altino, Zé. Escuta aí, Altino. Escuta aí para você ver que, que confusão. Aí eu participei da primeira reunião na Casa da Leila. Só eu, ela, o seu Roberto e a Dona Lúcia. Uhum. Foi muito bem proveitoso. Na segunda vez, muito bem proveitoso. Também. Na terceira vez, aí... Ela me ligou por volta das 10 horas da manhã, perguntou se eu estaria disponível na parte da tarde. Eu falei sim. Só que nos du nas duas primeiras conversas, nós conversamos muito. Eu não me importei que o seu Roberto não abria mão de ser o candidato número um da chapa. Aí eu pesei o seguinte: nunca sonhei com isso, nunca visualizei com isso. Eu falei, pô, a idade do seu Roberto é quase a idade do meu pai, é direito dele. Tá certo, vou dividir com ele. Deixa ele ser o candidato. O que nós conversamos? Né? Uhum. Aquele dia que você chegou nervosão, gritando igual um louco lá na rádio, meio-dia, você começou muito mal, você tá me traindo. Eu nem sabia o que você tá falando, nem tava tá sabendo o que você tava tá falando. Eu tô lá fazendo o programa, você descontrolado. Igual fez igual Arjão, é. <risos> fez. <risos> o Fez igual o Fez, seu marido é louco também, você é picareta. Aí o que, que ele fez, Miss eslêne, olha. Menina, menina, olha o que, que esse mulamento fez comigo. Chegou lá e deu uns gritão lá, né? Eu fechei o microfone lá e falei: Tá doido, irmão, Você tá roubando, você tá me traindo, você começou mal o negócio. Eu falei: Eu traído? Aí ele falou assim para mim: assim, Onde você vai duas horas da tarde? Aí eu tomei um impacto daquilo. Ah, não é duas horas, agora é 11 h meia? Eu não sei o que eu vou fazer duas horas da tarde, não. E você sabe qual reunião que você vai. Eu falei, reunião? Nem tava lembrando o susto que esse rapaz me deu? tá nem lembrando de reunião. Aí ele catou o celular dele e falou: ó, o prefeito de Urcelzinho me mandou agora. O prefeito de me mandou agora. Deu um goiado assim. Eu falei, não é possível. Só eu e a dona Leila Brão que sabe disso, aí Não é possível. Como é que esse prefeito tá sabendo uma mula abaixo dessa, aí? Não é possível. Aí tal. Tá, eu falei: ó, oh, Leandro. Eu vou ter que ir lá na né? Aí já não quis. Eu... Ah, vai, tá tudo bem. Foi eu e a Vanessa. Só que eu combinei com a Vanessa antes. Ó, oh, doutor, o negócio é o seguinte: eu vou sentar e só levanto dessa cadeira se eu não ficar satisfeito com o andamento. Caso contra... aí eu tenho que agradecer o cabeção. Ó, oh, cabeção, KR, obrigado, irmão. Valeu mesmo, hein? Aí o que aconteceu? Tá bom, vamos lá pra casa da Leiga. Aí a cúpula deles estava todo lá. Mas tá estava tá uns 20, eu acho. Uns 17 ou 20. Na mesona de Que Mesona de madeira? Que mesa da hora que aquela. Cara. E o povo comendo uns quetote e tal. A hora que eu cheguei, eu perguntei assim: Ô, seu Roberto, ei, tem um traidor aqui dentro. Aí. Pronto, aí. E quem que mandou que eu estava aqui nessa reunião? Teve um que baixou a cabeça. Teve o Eu fiquei olhando, eu já tinha visto quem era, né? Eu quero ver quem vai ser o malandro. Acabou com a hora que eu falei, já, ó. Ficou quietinho, velho. Foi o mesmo que, que fez comigo com o prefeito. Pois é, ficou quietinho. Aí eu falei, pois é, começou mal, hein? Então quer dizer, pensando comigo, eu não levei meu celular. Nenhuma das três vezes que eu estive dentro da casa do seu Roberto, eu levei celular. Por respeito, porque bandidagem de ficar gravando os outros sem autorização. E tem. Isso é desonestidade teve. Teve que muito. eu não perdoo. A gente sabe que teve porque a gente viu. Rapaz, a primeira reunião dentro do Zip Zap, o, lá, o sabia que eu tinha falado mal dele, foi rápido, eu falo no rádio. Ele falou: mas Zippin, você lá nessa reunião, você meteu o pau em mim lá. Eu falei, como assim, prefeito? Eu sei tudo o que aconteceu lá. Eu falei, desgravado, de tinha um informante lá. Mas eu tava quantas pessoas dentro do Zip Zap? O mesmo traidor. O, traidor. o, é, é o, o mesmo. mesmo traidor. É o mesmo É o mesmo. É o mesmo. É o mesmo. Aí tá bom, cara, vamos lá. Foi conversando, foi conversando, foi conversando, mas eu já tinha feito duas, dois jogos com eles, tava certo, tava definido que eu seria é, vice dele. Eu respeitei de querer ser, porque eu tava afim, era de, de tumultuar o jogo político, ficar no meio de duas feras. Falei, já que as cobras é braba, eu vou dar paulada para tudo quanto é lado. E nada feito, né, velho? Aí vem a situação, doutor Tavos, Doutor Tavis, para mim, aquele não foi injustiçado. Injustiçado e ninguém ficou ao lado daquele médico, a não ser o programa Sociedade Notícias. Quando a gente estava lá na casa do seu Roberto, o senhor desculpa aí, viu, seu Roberto, porque a verdade ela não muda de rumo. Perguntei para o seu Roberto o que nós vamos fazer na área da saúde, porque a única área fraca do Dircelzinho é a saúde. Era a única. A área fraca dele. Ah, mas as estradas rurais. Foi tamanho desse município, rapaz. estrada rural? Rapaz. Estrada rural passou o tudo certo. A saúde é que é problema. Primeiro a gente ganha eleição, depois a gente fala de saúde. Eu já não concordei porque tinha um médico candidato lá. Um médico que conhecia a instituição Santa Casa igual a mão Dez anos de plantão. Eu morava de frente. Da estratégia da família direto para Santa Casa. Direto para Santa Casa. Então o médico estava lá. Achei que vamos discutir saúde, porque a área é mais fraca. Então você tem que ganhar eleição primeiro para depois discutir. Eu já não olhei aquilo com bons olhos. Aí vai lá. Quem concorda aí do Zip Serviço? Cabeção pega e... Graças a Deus, viu, Cabeção? Obrigado mesmo, hein, parceiro? Te devo essa, hein? Qualquer dia que você cobrar um chope, eu te pago. Cabeção pega e fala para mim. Fala assim, ô, seu Roberto, não... o senhor não acha que a gente tinha que fazer uma pesquisa para ver se a cidade aprova o Zip -zap como vice? <laughs> eu levantei da cadeira. Aí já era, irmão. Vamos embora, doutora. Não, zip-zap. Não, não, eu falei. Chegou. Deu. Deu. A partir daquele momento que eu saí de lá, a minha vida foi transformada no verdadeiro inferno. No verdadeiro inferno. Por parte dos correligionários do seu Roberto. Na qual, se meu coração não fosse tão maravilhoso igual é. Eu tinha processado a Leila e tinha processado o Roberto, porque eles administravam o grupo que estava me ameaçando. O grupo do WhatsApp. O grupo do WhatsApp. Eu tenho lá no meu computador 170 prints, um 100 áudio. Para não ser covarde, para não ser covarde, Leandro, 15 dias antes da eleição, eu já tinha dito no rádio. Que um do, que eu não ficaria no muro, naquela, naquela eleição eu não ficaria no muro, que para um dos dois eu declararia o apoio. Foi claro lá no rádio. E de fato, 90% do meu apoio seria direcionado ao grupo a qual eu permaneci por muitos anos. Qual o grupo? Do Roberto Abrão, não, da Leila Abrão, que nós fizemos uma campanha maravilhosa para a Leila, embora fomos derrotados. Mas nós fizemos uma campanha com maestria. Eu Aí, 15 dias antes, 15 dias antes do pleito eleitoral, 9 horas da manhã, eu estava dentro da residência da dona Leila Lavrão. Só a senhora pode desmentir esse homem. Caso contrário, perde. Levei os prints e os áudios. Tinha áudio pedindo para tirar minha vida. Que acabaria com o problema. tá lá no meu computador. Eu ouvi tem todos. áudio. Eu você ouvi você to... ouviu todos, ouvi né? Todos. todos aqueles áudios que você ouviu, eu mostrei para a dona Leira. E pedi para ela, porque 90% da minha participação na política, eu ia direcionar para o seu Roberto. Eu ia direcionar para o seu Roberto. Se não fosse a covardia da turma dele, porque tem pessoas que me ameaçou. Que hoje eu não olho mais. E sempre ajudei. E hoje eu não olho mais. Por quê? Porque era o pior momento da vida minha. Com a minha mãe dentro de uma UTI, dentro de casa. E aqueles carros de som infernizando toda hora na minha porta. Parava até na hora. Aquele povo me ameaçando. E o pior: a pessoa tá entubada? A pessoa não fica surda, não, meu filho. Ela ouve, ela só não fala porque está entubada. E tudo que saía nesses grupos, as enfermeiras que estava lá ajudando, porque o home care da CEMIG foi extraordinário na manutenção. Agradeço muito também a Instituição Santa Casa. Então, foi muito fundamental. Só que ficava uma enfermeira padrão e uma auxiliar técnica. Aí um médico vinha todo dia, porque é UTI. Então, os cuidados ali era rigoroso. Só que ficava vendo... Aquelas coisas, aquelas ameaças, e elas conversavam, e minha mãe entubada ali, ouvindo. Minha mãe ouvindo. Quantas vezes minha mãe, naquela agonia, que eu chegava perto dela, a lágrima dela escorria, e ela falava, meu filho, não vai para política. Custando falar. Entende? Então, quer dizer, eles não me respeitaram na minha dor da perca da minha mãe. Com bajulação política... A ameaça de morte, pedindo a minha morte, pessoas que eu cansei de matar fome, pessoas que me usavam, tem uma moça lá da, da Igassaba que essa é digna de ter meu perdão. Porque ela reconheceu que ela foi manipulada para me atacar. E sem contar as obras de macumbaria feitas por político contra a minha pessoa. Você entende? Então, quando chegou aquele momento decisivo, você ficou fora, né? Você não ia apoiar ninguém. Você não ia apoiar ninguém. Quando você me ligou, onde você está? Eu estava dentro do Hospital Regional, e o comício da praça, tanto lá, ia começar às nove horas, né? Isso. Essa hora eu estava dentro do Hospital Regional, porque a junta médica convocou a gente. Tivemos que transferir minha mãe urgente para lá, convocou a gente a dizer: olha, isso naquele dia do comício, olha, sua mãe é uma guerreira. Só que o que a medicina poderia fazer, a medicina fez. É Deus agora. Ali eu perdi o chão, perdi tudo. E meu Deus, vou perder minha mãe. Não vou ter saída. Eu não tinha cabeça, não tinha cabeça para mexer com apoiar ninguém. Não tinha. Mas eu sou padrinho de casamento de uma figura, aí essa figura caiu na bobagem, porque essa figura, por isso eu não, não gosto de mexer com a política para mim ser eleito. Por isso. A família desse gente boa, eu sou padrinho de casamento dele. Muito grande, tem lá uns 100 membros. Aí eu, lá dentro do hospital, numa agonia, recebo um áudio desse padrinho de casamento dizendo assim: Olha, senhor Roberto. Se o Zip subir no caminhão do senhor, minha família foge. Pensei, sua família não vai fugir. Vocês estão predestinado a apoiar que apoie. Mas meu apoio, nem se a perder minha mãe, vocês têm. E vim embora com a minha família, meu pai e meus dois irmãos. É que ele chororou, eu fui decidir meu apoio na hora que eu cheguei nos bandeirantes. Pensei comigo, a minha irmã falou, meu irmão, não mexe com a política. É pedido da nossa mãe. Falei, nega, infelizmente, ela pediu para mim não ser candidato. Mas eu vou apoiar o Dirceuzinho. Como assim, meu irmão? Eu Dirceuzinho. Pegou uma cidade destruída pelo partido PMDB, é o mesmo que está concorrendo, são as mesmas figuras, os mesmos estão ali, e ele respeitou o nosso dinheiro. Então, nego, mas você não está com condições de falar, você não se preparou. Eu falei, eu nunca fui um homem de me preparar antes por nada, mas resolve é na hora. Eu vou declarar meu apoio para ele, nego. Aí você me ligou. Onde você está? Eu estou chegando aqui no treino. Quando eu cheguei ali perto de você, o Rini, e o Carlos Alberto, eu mal me sustentava nas pernas. Porque eu estava perdendo a minha mãe. Estava perdendo o que mais me interessa no mundo. Estava perdendo. Aí o que, que eu fiz? O William House me viu. Eu falei, dá dez minutos aí para mim, só dez minutos tá bom. Dez minutos tá, aquele chover, né? Uhum. Dez minutos tá bom. Mas não imaginava que estava aquele mar de gente. Imaginava, tá nas costas. E eu, com a cabeça, não estava pensando nada. Quando eu subi naquele caminhão, Leandro, para declarar o apoio pro Dirceuzinho, eu via que eu vi que tan de amarelinha, a seleção vai ganhar o jogo. Já ganhou esse jogo. Me vi perdido, irmão. A hora que eu subi, a primeira pessoa que pegou na minha mão em cima do caminhão foi o Dr. Wagner. Na qual critiquei demais, <laughs> critiquei demais o vice na administração, deu uma olhada naquele, aquele é o meu gigante, tem uns dois médios de altura. falei, vi, chõe pode sentar, mas ainda não tinha olhado para frente. Leandro, a hora que eu vi aqui, é povo, lá do Lavrador, aqui, é Mar de abarari, a seleção brasileira ganhou o jogo, Foi perdendo já, pode recolher as bandeiras e ir embora. Mas eu era conhecedor, Leandro, que a diferença de voto, Seria muito pequena. Nós falamos isso. Quantas vezes? Sabe por quê que seria pequena? Porque a biometria fez o melhor trabalho, graças a Deus. Ô Zé Arquias, um abraço para você, de Jeriquara. É, é o homem da biometria, é... perturbando. O homem da espada. É o homem da espada, espadachim. Ó, oh, meu exército tá precisando de um guerreiro, hein, parceiro? <laughs> Aí tá. A biometria tirou dois mil votos. Aqueles votos que os ônibus chegam de madrugada, solta as pessoas na rodovia, votam cedo e na hora do almoço a eleição está decidida. Acabou. Graças a Deus aquilo acabou. Eu era conhecedor que a margem do, da vitória, ou expressiva por Roberto, ou expressiva por Seuzinho, não passaria de 300 votos. Nós falamos quantas vezes? Exato. Quando... Se passasse, passaria sabe? até o os... É. é. Mas assim, quando você comemora algo antecipado, a derrota, aí ela dói. Ela dói, porque você acreditou na vitória. Por exemplo, quando nós fizemos o comício lá, que eu apoiei, fui muito bem recepcionado pelos Tucanos, e na qual critiquei muito, fui muito deselegante com essa turma, porque eu confiava nos irmãos parceiros, os mesmos que me traíram, todos eles. Inclusive, tem até mulher no meio daquilo que me traiu. Mas tá todo mundo perdoado, porque eu não guardo esse tipo de tipo Só estou contando os fatos, a verdade. Uhum. Então, eu falei, poxa vida, vamos... ele vai levar essa. A carriata monstro do sábado do Roberto, quando foi nove horas da manhã do sábado, tem muitos parentes no Balneário, nasci no Balneário, tem muita amizade lá. WhatsApp, prefeito eleito aí, ó. Tá no poder, ganha não, viu? Falei, por que você tá falando uma mulambar dessa pra mim, 9 horas da manhã? Com essa carreata hoje em Pedregulho, vai dar uns mil carros. Eu falei, ah, como se carro botasse, né? O que, que adianta trazer carro aqui com um elemento dentro que ninguém sabe quem é? Falei, deixa ele pra ele. Falei, não, vai, quantos caminhões vai subir aí da Rifane? Ih, aqui vai subir um monte. Falei, pois é, vocês aqui em Pedregulho? Não, foi, bota aí na Rifane. Falei, carreata, meu irmão, é só pra iludir os indecisos. De fato é. Uhum. Aí, quer dizer, o Dirceuzinho, por pouco voto, 180, né? 176. Rapaz, só o voto dele bastava para ele ser eleito. Um a mais. Já tinha que ficar grato com isso. Você sabe por quê? Porque o Dirceuzinho não ganhou só do Roberto Abrão. Ele não ganhou só do Roberto Abrão. Ele ganhou do Roberto Abrão, do prefeito da Rifanha no Hugo e da prefeita de Cristais da Catiússi. Pela quantidade de veículo que veio dos dois municípios. Tiverá apoio. Verdade várias ser uniões. Então, quer dizer, uma, uma vitória difícil, conquistada na guerra, no suor. Não. As mãos de Deus agiu no momento certo. Você não contesta isso. Deus é Deus, senão eu tinha perdido. É, o destino. Nem Deus quis eles no poder, porque eles perderam. Então, meu irmão, acabou a eleição e eles perderam? Aí, para mim, ficou pior. As ameaças foi antes da eleição e posterior à eleição. Só que é o seguinte, eu não prometi cargo pra ninguém. Eu não mandei ninguém financiar carro porque ia ganhar cargo. Mandei ninguém fazer isso, não. Nunca prometi nada para ninguém. prometer o que se dane. Mas eu comecei a ficar coado. Um ano e meio, eu ainda tive que aguentar. Pessoal, eu enganei, são culpa sua. Se atrapalhou. Pera aí, eu sou um cidadão, voto quem eu quiser, apoio quem eu quiser. Isso é fato. Mas abracei a bronca da derrota. Como se o culpado fosse eu. Porque eles têm que culpar alguém. Por exemplo, não imagina o seguinte, você veio conversar com o Zé Raimundo. Fala, não, você é um traíra, pisar. Você não é honesto. Não, não, não. Aquele é folclórico. Por isso aqui é Hollywood. O maior artista está atrás do microfone. Teve gente, teve gente que me, me, me parou na rua e falou assim: você não tem vergonha de chamar o Zezinho para entrevista depois de tudo que você fez com ele? Mas o que é que eu fiz com o Zezinho? Nada. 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 Com a pessoa José Raimundo de Almeida e Júnior, nada. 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 Eu fiz, eu sempre cobrei a obrigação dele como prefeito. Sim. Mas então, dentro dessas qualificações aí, por exemplo, <laughs> é, às vezes eu tenho receio, sim, sabe? Às vezes eu fico com vergonha. É porque, é porque, é... É porque defender alguém, Leandro, você é... tem que ser contundente. E sabe por que você... eu acho que é o mais não difícil? tem como ser boca-mota. Acho que sabe por que é o mais difícil? Não é, não é o defender. É depois, por exemplo, assim, ó. Se você defende uma pessoa, você não tem controle sobre o destino. Você não tem controle sobre o que ele vai fazer ou deixar de fazer. Eu acho que é o que aconteceu com o Joséuzinho. Se você for ver hoje, a rejeição que ele tava lá na eleição de 2020 e hoje é muito maior. Mas a rejeição ela é sempre maior porque, veja bem, são os correligionários. Os correligionários co co é que traz problema para a rejeição. Porque tem correligionário, muito afoito, discute por qualquer coisa. E eles esquecem que nós moramos no município, que você vai no, no Sacola Cheia, você encontra um, você vai no Mendoim, você encontra outro, você vai no lotério, você encontra, você vai no banco. Então, não é uma cidade grande porte, é uma cidade mini-porte. É igual o Franca que você briga hoje, nunca mais é, Não, você nunca mais vê, você mora no aeroporto, outro mora no Miramonte, ah, 100 quilômetros longe, zero a zero. Agora, é difícil, por exemplo, a falta de respeito durante o pleito eleitoral. Nós somos todos adultos, nós temos família. É impossível demais você ficar expondo as vidas pessoais das pessoas para você obter poder e você dá um de santo se você é um mercenário. Então, essas colocações, as pessoas é, confundem comigo, fala assim, você é corajoso. Não, sou igual a vocês mesmos, também tem meus medos, tem minhas fraquezas, tem meus defeitos. Só que é o seguinte, cara, o profissional da voz, o compromisso dele assumido é com aquela parcela. O cidadão não tem compromisso com ninguém nem com ele mesmo. Não tem compromisso nem comigo. Quanto mais dirá com os outros. Agora, o radialista no microfone, ele declarou: o médico, quando vai ser médico, ele não promete de cuidar da vida da pessoa, independente do de que seja. seja. Pois é, o rádio é a mesma coisa. Porque se eu fosse um cara leviano, eu tinha ganhado dinheiro no poder, na gestão do Anis Davi, aí teve que paralisar a rádio, porque aí teve as legalizações. Eu teria ganhado dinheiro na primeira gestão do Zé Raimundo, teria ganhado meu dinheiro no primeiro ano, na primeira gestão do Dirceuzinho, e hoje na segunda gestão do Dirceuzinho. Ou seja, nessas três gestões, eu deveria ter lá um rancho. O salário, meu irmão, deveria ter uma casa. Eu preferi continuar sendo eu. Eu preferi ter autonomia na minha voz do que me vender para as pessoas. E essas pessoas que se vendem acham que tem autonomia na voz? Não, não tem. Passa por bobo, porque eu presenciei o um negócio, meu. Difícil até de comentar, porque veja bem, ó, as pessoas se sentem. Só que quando ela saem, elas não sabem o oculto. Esse é o perigo. Eu estava num determinado lugar, aí um bambambam bam, bam da cidade chegou todo todo. Aí na hora que ele Parece chegou. Que é um Rapaz, mas um dia eu vou contar para ele. E é quando você ver, Foi uma falsidade tão grande. Na hora que ele chegou, fulano, pa, pá, e pá, aquelas coisas. Na hora que ele chegou, eu falei: assim, tá bom? Bom, peguei a mão dele. Tá, ah, beleza. E ele foi embora primeiro. Aí adivinha o que, que eles falaram dele depois? Você fala assim. É um abençoado! <laughs> Entendeu? Então, quer dizer, não adianta você mostrar algo para as pessoas que você não sustenta. Eu mostro para você que eu sou bom e depois eu te trago. Eu vou te dar um exemplo. Então, isso não rola comigo. Então, eu vou te dar um exemplo bem legal. Ó. A gente estava. Quantas vezes eu e você tivemos a oportunidade de estar com o prefeito? E sugeria a ele várias ideias, de todos os setores. Eu, você e ele dentro do gabinete, sem testemunho nenhum, só nós três. Só nós três. Só nós três. Aí esses dias, um cargo em comissão colocou no grupo do WhatsApp assim, falou assim, ó, você fala mal do prefeito porque você perdeu o que você queria ter lá dentro com ele. Não, o que você tinha lá dentro você cumpriu, irmão. Eu cumpri. E outra coisa pior. Você lembra de uma conversa? Que o próprio prefeito perguntou: mim, o que vocês acham de eu contratar esse cara para ser meu cargo em comissão? Você lembra? É o próprio que está falando. Só tá lá. Você entendeu? É de uma, de uma coisa tão baixa, de uma. São pessoas de uma que. É assim, ó. Vejo eu, eu dessa no, forma. No meu entendimento, você sabe o que é? É a pessoa que é mesquinha. Que ela não tem noção do que é certo e que é errado. É só você dar o poder. É só dar o poder, você conhece a pessoa. O poder cresce. Cresce ferve. Aí você começa a humilhar aqueles que são parceiros. Porque você acha que sou todo poderoso. Escaba, Leandro. Aí eu chamo de amador esse tipo de conduta. Entende? É foda. Mas tá bom, vamos. Vamos. Agora a última pergunta cê, aqui. Você vai me segurar que até meia-noite? Você é quer saber última. mais o que? é? Não, aí. é, a é a pergunta última. aí, logo é, que eu já respondo. É a, é a última pergunta aqui. Sim. ó. Sim. É, em 13 anos de rádio. 13 anos de rádio. Sim. O que você faria e o que você não faria novamente? Em 13 anos de rádio, o que eu faria? Olha o que você repetiria do que você fez e o que você não repetiria nunca mais. Aliar com as pessoas que os falsos amigos para evitar o tipo de constrangimento que eu passei, porque é, hoje eu sou uma pessoa diferente, né? Hoje a minha colocação visual e espiritual ela é, é outra, mas tem um a dentro nessa parte. Esse cidadão, esse não existe perdão para ele. Os outros demais eu sou capaz de relevar. Esse eu não consigo relevar. Esse, infelizmente, ele vai ser obrigado a amargar a passagem dele sem o meu perdão, porque ele, ele sentiu um juiz para julgar a minha pessoa. Na qual ele é um nada igual eu, só tem um canudo, que ele acha que lá é muito, o Casimira está até esperando ele por lá, com o buraco aberto, que é o nosso final, que é o nosso lugar. Eu faria tudo o que eu fiz na rádio, sem perca de oportunidade, porque nesses 13 anos eu só fiz o bem. Fui, é, fui interpretado de modo diferente, não me interessa. Mas, através do, dos canais da locução, nós como, conseguimos promover dois velórios para que as pessoas não fossem enterradas como enchente. Nós é. levantamos uma vez R$ 2.200 em uma hora. É, foi muito difícil. Nós fizemos uma casa de 60 metros quadrados com, com, uma, com uma moradora do nosso município, com doação dos Anjos do Bem. Nós fizemos uma campanha brilhante para ajudar a Matutina, Teresópolis, cesta básica, incontáveis, peças de roupa incontáveis. Então, nessa parte aí, eu repetiria tudo de novo com o maior prazer. O Walter Rezende está perguntando se vai ter janta. Eu vou mostrar aqui na câmera quem vota no PT. O <laughs> Walter Rezende. Pão, pão com mortadela, mano. Oh, Walter Rezende. Não ia poder faltar o pãozinho com Levanta mais, meu. levanta mais aqui. Aí, aí, aí. Quem meu. volta no PT, meu meu. é sensacional, <laughs> viu? É que tem, tem sim. Então, assim, é, queria muito te agradecer por você estar aqui, por você ter participado. É, acho que é muito legal essa questão da gente poder conversar. As pessoas... Poder colocar para fora tudo aquilo que viveu e tem muita gente que não sabe disso, que não vive isso, que Sim. às vezes até julga por conta de não conhecer a realidade, né? É... Mas queria te agradecer, obrigado mesmo. Eu sou, eu falo para muita gente eu falo assim, ó. Às vezes a gente fica aí até uma semana sem se falar, né? É, até Mas, mais. Né? Até mais, né? Mas assim, ó. Mas nós falamos com pessoal. Um dos poucos que pessoas que eu posso falar aqui é meu amigo. É você. Você tá pendurado numa mão dessa, né? Aqui, <laughs> é eu tinha 10 eu tinha amigos, agora só tem 7, cara. Você tá pendurado aqui, tem um aqui que tá ocupando dois. Né? Então, então assim, você sabe o que, sou, que é. Sou, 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 sou muito grato a tudo que você já fez por mim, tudo que você já, já me ensinou, é, o carinho que você sempre teve pelos meus filhos e tal, é, Quantas vezes nós já tomamos cerveja até fica ruim? E... Nossa, nem com isso aí você pula. É. Pula e sai. Padre Fabiano, Padre Fabiano. P Pada, Pato... A... Não conta, não. olha, o que, o que, o que, o que. Gente Pada. boa demais, ô Padre Fabiano. Fabiano. Saudade do senhor. É isso aí. Olha, Leandro. É, valeu. Eu, eu vou te agradecer, sabe por quê? Eu realmente, você sabe que eu não, não dou entrevista. Não é minha praia. Né? Mas eu não poderia, por exemplo. É, eu me entristeci, até disse o eu Autorrádio, eu acho que você nem ouviu, é, porque eu também fui convidado pelo Jaziel, da, da outra ocasião para uma entrevista. Eu recusei, porque eu não tenho aspiração política por nada, eu não dou bola com isso. Não, a minha vida não é baseada em enriquecer em cima do poder público tapiando as pessoas. Não, não. Eu morri pobre, eu nasci pobre, quero morrer do jeito que eu vim. E defendo a classe com indication, embora cada um tenha a sua opinião. Questão de ajudar, Leandro, eu acho que nós somos muito pequenos. Nós somos muito pequenos diante da glória de Deus. Eu nunca me di esforço para sonhar o sonho do alheio, para ajudar ele a realizar aquilo. Por exemplo, eu te conheci em 2014 na rede social. Era Casa do Blazer, Cláudia, era? Era outro nome, né? Era outro nome. Era o Gil que cuidava? Era, era o Gil. Era dois mil e não sei o quê? Eu o, Gil dois, é, o Gil O Gil, o Gil é, aí eu vi assim naquele potencial, né? Eu falei, poxa, esse rapaz aí, se dá uma lapidada nele, isso aí parece que gosta da comunicação. Então, por exemplo, é, eu tenho prazer em passar meu conhecimento para as pessoas desse ramo, porque cada um tem seu espaço. Eu tenho o meu, o Chand tem o dele, o Ramon tem o dele, o Jorge, você tem o seu. Então, eu não vejo é, o potencial de uma rádio. É disputa interna por horário. Para mim se falar que eu vou fazer o horário três horas da manhã, muito obrigado, três horas da manhã, eu estou lá e faço. Então eu acho o seguinte, é, como a gente. É muito curta a nossa vida. E a minha também. Então o que eu posso fazer, o semelhante, ele sabe que ele pode contar comigo. E o que eu acho bom é que eu, eu sou muito confuso. Onde eu chego às vezes eu não preciso nem falar nada. É só eu chegar e falar, ixi, esse cara já chegou. Vai resolver? Tá resolvido, então obrigado, hein? Nem falei nada. Então, só por isso. Mas eu acredito o seguinte: enquanto a gente estiver vivo, eu espero que as pessoas que estão tá ouvindo o podcast, né? E os políticos que estão tudo aí ouvindo, eu só deixo para vocês a seguinte frase. Como pessoa, vocês têm os méritos de vocês, vocês são maravilhosos. Não tenho nada contra ninguém, não guardo mágoa de ninguém em relação a isso. Como pessoa, Agora, como público, que eu sou público e eles também são públicos, eles têm que entender que a vida pessoal de cada um é sagrada. Se você não pode com o diálogo, mas você também não tenta dialogar, você prefere fazer as armações. Então, deixe para os políticos Pedregulho o seguinte: vocês vão ficar livres de mim, não vai demorar, mas até vocês não ficarem livres de mim, pode ser o padre ou o prefeito da cidade. Pode ser o juiz, o prefeito da cidade. O que tiver que ser dito ali, vai ser dito em nome da pessoa prejudicada, os sofredores, os menos favorecidos. Eu só espero que eles parem de levar para o lado pessoal, porque eu sou uma bomba volante. Se eles achar que eu estou preocupado, não. Eu trato a pessoa conforme ela me trata. Se você me respeita, você tem meu respeito. Se você é leal comigo, você tem minha lealdade. Se você jogar ruim comigo, eu jogo ruim com você. E o meu lado de jogar ruim é difícil. Eu nem gosto de ser assim. Porque eu me mantenho, eu tenho autocontrole das coisas. Eu só estou achando muito ruim, que às vezes eu tenho dito algumas coisas na rádio que traz de sabor para alguns. Mas tem algumas pessoas usando o artifício de mulheres para me prejudicar para me assediar, para ficar me mandando mensagem que não precisa. De novo, né? E digo, preocupado <laughs> onde eu arrumo dinheiro, mulher casada, preocupado com o um homem, aonde ele está arrumando dinheiro, onde ele consegue carro, sou ladrão, sou bandido, roubo dinheiro público, sou traficante, eu sou isso. Não. Então, quando essas pessoas começam a ter esse tipo de preocupação comigo, eu não gosto. Porque a vida pessoal deles é mais bagunçada do que a minha. Então se usa a mulher para me atacar, para me assediar, para tentar me complicar, aí já é um jogo muito desumano. Se você tem algum problema comigo, chega, nós conversamos e resolvemos. A relação de agressão comigo não existe. Homem não põe a mão em homem. Não existe. Se um dia na covardia, Alguém achar que me machuca, é melhor que tire a minha vida e não me deixe vivo. E esse pessoal é. malandro dessa política, que o ano que vem é político. E vai ser pior ainda. Vai ser pior, que é perigoso até sair morte nessa cidade. Eles é que têm que colocar a mão na consciência que, da mesma forma que eles prejudicam a família alheia, eles têm que lembrar que eles também têm família. Que a família dele, tanto pai, mãe e filho, não gostaria de ver ele passar por aquilo que ele promove na vida do outro. Então, isso me magoa, me contrareia e eu não tenho mais paciência. Não tenho. Então, tem problema comigo? Me procura, nós acertaremos o problema. Agora, usar de pessoa simples, humilde, é muito triste. Porque depois aquela pessoa fica sozinha. Na miséria. Fica sozinha e com o problema da atitude tomada. E demais, eu quero agradecer a paciência do seu podcast. Parabéns pelo podcast. É. Você tem um auxiliar maneiro ali, não, não. que fica só. só Ei, se o povo soubesse que um pedaço de guatambu tá ali, hein? E você... Ainda bem que você tem as costas largas. Um abraço a todos. Se alguém se sentiu prejudicado aí com as falas. Pois vocês pedem direito de resposta para o Leandro fala, não, porque eu não estou na emissora, aí o Leandro dá o direito de resposta para vocês. O objetivo mesmo é só extremamente ser cordial com nossos semelhantes. semelhante. É isso aí. Gente, queria agradecer a todo mundo. Nós fizemos uma live aí de 2 horas e 34 minutos. Você acabou comigo. 2 horas não. e 34 minutos de live. É, agradecer aí o pessoal dos nossos patrocinadores, né, Santo Burger lá com o Paul. Quinta-feira nós vamos receber aqui Marcos Passarim, vereador de Fânia. Vai ter o sorteio dos dois lanches, então já fica ligado aí. É, no dia 23 a gente recebe o João Moreno. E falar também um pouquinho do Paçoca, que é lá com a RR Multimarcas. E é isso, gente. Valeu, obrigado a todos. Me mandaram uma pergunta <laughs> ali, mas agora já ficou para trás. Não, deixa fala, deixa fala. É. Tá, não, é, mas pra... eu, eu, ao invés de eu falar, eu vou agradecer. É, eu quero agradecer aos meninos, hoje é dia do gari. É verdade. É, eu quero agradecer aos meninos da Colifran, tanto da varreção quanto que faz a retirada do lixo, pelo empenho, a dedicação, tanto faz estar frio, chuva, eles mantêm a nossa cidade limpa. Como hoje é o dia deles, é uma classe que merece todo o respeito da nossa população. E peço para a população, quando for fazer descarte de caco de vidro ou seringa, que descarta de forma segura, segura, porque de vez em quando aí eles estão tendo um acidente uhum. é, com esse tipo de material que coloca no saco de lixo. Então, parabéns a toda a galerinha da Colifran que mantém a nossa cidade limpa. Um abraço para vocês, viu? Gente finíssima, sobre a responsabilidade, mais chato que nós dois. O juror. <laughs> Um abraço, Jurora, com Deus. Valeu, gente. Obrigado. Muito obrigado, Leandro.